Bom dia a todos. Na função de diretor-geral substituto, declaro aberta a 21ª Reunião Pública Ordinária da Diretoria da ANEL. Cumprimento os senhores diretores, doutor Rodrigo Limpe, Dr. Efraim Cruz, o senhor procurador-geral, Dr. Luiz Eduardo, o senhor secretário-geral, Dr. Ricardo Marques. Também cumprimento a todos e saúdo as senhoras e senhores presentes e todos os brasileiros e brasileiras que acompanham a realização, realização desta reunião pública ordinária pela Rede Mundial de Computadores. Daremos início aos trabalhos no dia de hoje. Destaco que temos a presença de três diretores, portanto, aptos para deliberar. A presidência possui alguns comunicados e informes a fazer. Na quarta-feira, dia 19, portanto, amanhã. Será realizada no Auditório 1 da ANEL, das 8h30 às 12 horas a audiência pública sobre o PLD, com o objetivo de obter subsídios para o aprimoramento da metodologia de definição dos limites máximos e mínimos do preço de liquidação de diferenças. Na quarta-feira, dia 24, Encerra-se o período para o envio de contribuições da audiência pública 17 de 2019, que visa obter subsídios para o aprimoramento da oitava revisão tarifária periódica da Espírito Santo Centrais Elétricas SA, EDP Espírito Santo, a vigorar a partir de 7 de agosto de 2019. E também. A definição dos limites dos indicadores de continuidade de duração equivalente de interrupção por unidade consumidora UDEC e frequência equivalente de interrupção por unidade consumidora FEC para o período de 2020 a 2022. Feitos os informes e comunicados, submeto aos diretores a aprovação da vigésima reunião pública ordinária da diretoria da Anel de 2019, não havendo ajustes ou esclarecimento a serem feitos, declaro aprovada a ata da vigésima reunião pública ordinária da diretoria da Anel. Considerando que a diretora Elisa Bastos não chegou ainda e ainda participará desta reunião, terá a oportunidade de fazer Esclarecimentos ou ajustes na ata da vigésima reunião pública, caso assim deseje. Para iniciar a deliberação de hoje, solicito ao secretário-geral que apresente os pedidos de preferência, sustentação oral e a ordem de julgamento definida por essa presidência. Bom dia a todos. Informo que a pauta foi publicada com 28 itens, a deliberação em bloco. Será dos itens 14 a 28, exceto o item 21, que foi retirado do bloco. Os processos do bloco tiveram a disponibilização dos votos e atos desde a quinta-feira passada. Foram retirados de pauta também os itens 8, 9, 10, 12 e 13. Há pedido de sustentação oral para os itens 1 e 11. Há pedidos de preferência para o item 1, 6, 7 e 11. Os processos serão deliberados na seguinte ordem: primeiro bloco com os itens 14 a 28, exceto o item 21 retirado do bloco. Depois, já na ordem de preferência estabelecida pela presidência, item 1, 11, 6, 7, 2, 3, 4 e 5. Submeto os itens do bloco para julgamento. 21 ficou fora, né? Isso. Efeito, aprovo o bloco. Também voto pela aprovação do bloco. Também voto pela aprovação integral dos processos do bloco, com exceção do item 21. E proclamo, e proclamo, proclamo que, por unanimidade, a diretoria colegiada da ANEL aprovou os processos constantes da pauta de hoje inscritos no bloco. Com exceção, como já dito, do, pro do processo do item 21, que foi retirado de pauta. Solicito que o secretário-geral chame o primeiro processo da ordem do dia para julgamento. Pela ordem estabelecida pela direção. Item 1, processo 48.500.006223, barra traço 11. Assunto: reajuste tarifário anual de 2019 da Copel Distribuição SA, COPEL DIS a vigorar a partir de 22 de junho de 2019. Área responsável, SGT. Diretor relator, Sandoval de Araújo Feitosa Neto. E informe que há pedido de sustentação oral. É, um minuto, uma correção. É, para A data é a partir de 24 de junho. Obrigado, senhor secretário. Inicialmente gostaria de saudar a presença do doutor Ricardo Vignitti presidente do conselho de consumidores da Copel, ex-colaborador dessa agência e um dos conselheiros mais atuantes dos conselheiros de consumidores aqui da, da agência do Brasil. A Copel Distribuição SA, Copel Distribuição, é concessionária do serviço público de distribuição de energia elétrica e atende cerca de 4,6 milhões de unidades consumidoras, cujo consumo de energia elétrica Representa faturamento anual da ordem de 10 bilhões de reais. Conforme consta da resolução homologatória 2.402, de 19 de junho de 2018, o reajuste tarifário anual, RTA de 2018, da Copel Distribuição representou, em média, uma variação das tarifas homologadas em 2017 de 15,99%. Em 16 de dezembro de 2018, o processo foi a mim distribuído. Em 20 de março de 2019, por ocasião da primeira reunião pública extraordinária da diretoria da ANEL, deliberou-se pela conclusão do acordo com os bancos credores referente ao pagamento antecipado das operações da conta ACR. Em 12 de junho de 2019, a Superintendência de Gestão Tarifária, SGT, por meio da nota técnica 110, consolidou o cálculo do RTA de 2019 da COPEL Distribuição e encaminhou, ato contínuo, ao Conselho de Consumidores as planilhas finais de cálculo, conforme dispõe a resolução normativa 652 de 2015. É o que se tem a relatar para a sustentação oral. Chamo o representante do Conselho de Consumidores da Copel, diz, o senhor Ricardo Vidinich. Informo que o senhor tem 10 minutos para sua apresentação. É, bom dia. Bom dia, Dr. Santoval, presidente interino desta assembleia. doutor é, Dr. Efraim, Dr. Ricardo, Dr. Rodrigo Lipe, Dr. Elise, que acabou de chegar. É, doutor Luiz Eduardo, presentes aqui, os, a, a, os senhores e senhoras. A minha apresentação ela vai tentar ser bem breve. É, nós temos lá aqui a lista dos representantes do Conselho de Consumidores. Eles representam praticamente todas as áreas de atuação, são bem representativos. Uh, nós estamos hoje com 4.669.000 consumidores. É, e entrando especificamente nos assuntos, eu queria é, a, a assinalar algumas coisas que nos preocupam. A primeira delas está lá em amarelo: a taxa de fiscalização. Então, você tem uma previsão de aumento de 5%. E essa taxa, mais adiante eu vou mostrar que ela é contingenciada e que não tem muito sentido fazer um contingenciamento em cima de uma taxa que está cada vez mais crescente. Então, no mínimo, ela deveria ser zerada. O segundo ponto é a CDE-Uso, que tem um crescimento significativo esse ano, de 31%. Então, é uma coisa que também nós temos que refletir: por que, que isso ocorreu? É, parabenizar a Nel, conforme o, o diretor Sandoval já comentou, houve uma redução significativa na conta CR em função da antecipação. Então, aqui ela reflete é, 74% de redução na conta CR e praticamente zerando a conta CDE, o que dá um reflexo muito positivo na tarifa. E, por fim, nós queremos discutir um pouquinho a questão dos, da parcela B. É, em relação aos efeitos de composição financeira, existe aqui uma previsão do risco hidrológico de mais 3,73%. E essa é uma coisa que nós vamos refletir na sequência. Se eu tivesse que tatuar que está na moda alguma coisa no meu corpo, eu tatuaria esse gráfico aqui, que mostra a história da energia armazenada ao longo do, dos, dos anos de 2000 até 2019. No dia 16, que foi domingo, então até domingo está computado todos os as, a, a energia armazenada em gigawatt-hora ao longo desse período em caráter diário, fonte o ANS. É, o que nós temos aqui, basicamente, voltando aqui, é, foco, o menor número que nós temos aqui é no ano de 2001, que foi a crise do apagão, que tivemos que fazer um racionamento. E os reservatórios chegaram nesse ano, 2001, Ali embaixo, em algo como 37 mil gigawatt-hora. E nós tivemos dois pontos muito críticos, um em 2014, final de 2014, e outro em 2017, que são semelhantes ao que se chegou lá em 2001. É evidente que em 2001 não se tinha térmicas, por isso teve que fazer um racionamento forte mas hoje está bem mais tranquilo. Vocês vejam hoje nós estamos no dia 16 de junho estamos com 115 mil de hora armazenados, uma situação extremamente confortável. Além disso, as previsões meteorológicas diz, dizem que estamos no ano de El Niño e, e eles, os especialistas, dizem que os padrões continuam semelhantes ao ano 2015. Então o que nós fizemos? Nós pegamos o que tínhamos de previsão em 2015 e jogamos ela como dados projetados para a partir deste ano 2016, dia 16, e essa projeção então nos reflete lá a números bem melhores do que nos anos anteriores. E isso nos causa muita estranheza, por quê? Porque no, na planilha Esparta está lá computado no ano passado um risco hidrológico calculado de 240 milhões de reais. E esse ano o risco hidrológico purou para 380 milhões, o que conflita enormemente com esses gráficos que estão aqui. Então a realidade está diferente do que efetivamente nós temos de números. então gostaríamos que fossem revistas essas previsões hidrológicas. esse aqui é um ponto muito importante aqui de, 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 de questionamento. Outra coisa que temos de questionamento e daí são reflexões para o futuro até? É basicamente compra de energia. Então, na compra de energia, os valores aumentam de 2018 para 2019 em 3,7%, basicamente concentrados no item que fala de nova energia, quantidade, 3,2%, e nas cotas da lei, 26,5%. Nesse primeiro item aí que fala das, da nova energia, é, energia nova alternativa CCAR, eles vêm é, de alguns efeitos que nós temos de térmicas caras. Essas listas de seis leilões que eu trago aqui, eles representam 32% da compra de energia da Copel no ano passado. E alguns itens são extremamente caros. Por exemplo, o leilão número 1, de 2005, que foi estimado para ser despachado 8% do tempo, quando ele é despachado 100% do tempo, o valor total pula para R$ 1.200,00 o megawatt-hora. Comparando com o preço médio da energia, que é e 195,20, os senhores veem que a diferença é muito grande. Por isso nós temos que fazer um esforço enorme para não despachar essas térmicas desses leilões, coisa que ocorreu no ano passado, infelizmente. Quanto às a, a questão das usinas já depreciadas, aqui eu trago outra reflexão importante que é o caso do leilão número 1 de 2017, onde essas usinas já depreciadas, totalmente pagas pelos consumidores, elas tiveram um acréscimo em função de GAG melhorias e RBO receita pelo bônus do outorga elas pularam da última linha lá, valores com imposto, de, custo de operação e manutenção, de e 18,30 para R$ 189,42. Essa é outra coisa que os consumidores ficam revoltados com esses aumentos significativos de valores. evidente que não é uma responsabilidade só da ANEL, mas é uma coisa que nós temos que pensar para o futuro. Na questão dos encargos, aquilo que eu refleti antes, a, a taxa de fiscalização é contingenciada e reduz a capacidade de, de fiscalização da ANEL, principalmente nos sistemas isolados, onde nós temos perdas de 50% da energia. Então, gostaríamos que não fosse contingenciada e que essa taxa fosse efetivamente usada em benefício dessa. É, Aqui o contingenciamento é em benefício da fiscalização. E, de, finalmente, no fator X, é, nós temos aqui uma, uma reflexão também no, na questão do, do, do fator Q, que ele tem uma, um reflexo de investimentos que foram feitos investimentos que vão para tarifa. E que não necessariamente devem computar esse fator. Aqui nós vemos que, a, que o valor é muito pequeno, mas é uma reflexão que nós temos que fazer para o futuro também. E o exemplo que eu trago é de que nós temos um aumento tarifário em função da melhoria da qualidade, e é como se fosse um aluguel de um carro. Você tem um carro pequenino, um Fiat Uno, que custa R$ 135,00 por dia o aluguel, e agora alugou um Mercedes que custa R$ 380,00. Evidente que a tarifa aumentou pelo investimento que você fez a mais nessa máquina mais potente. E porque você comprou um Mercedes e está com melhor qualidade, aí você tem um aumento adicional pela qualidade do serviço. Então, são coisas que também têm que ser separadas, nas revisões futuras. Aqui a influência da, da parcela B é, e outra reflexão importante é dos impostos. Todos esses aumentos tarifários vêm embutidos depois um aumento de impostos. E aqui só para exemplificar o valor do ICMS de balanço regulatório da Copel, ele começou com 1 bilhão e 300 lá em 2017, 2007, e hoje está em torno dos 4 bilhões de reais. E o que deveria ser, pela inflação, algo como 2,500. Então, aqui também demonstra que nós temos uma incidência muito grande de impostos. Do balanço da COPEL, apesar de todas as circunstâncias, a COPEL. Balanço Regulatório Copelade Distribuição, ela teve um lucro de 321 milhões em 31 de dezembro de 2018. E aqui reflete bem a distribuição desses custos, né, representando lá o, o lucro em 2,66% do valor da tarifa. Conclusões. Reconhecemos e parabenizamos a ANEL pela antecipação dos pagamentos da CR, que refletiu lá na redução tarifária. É, temos que repensar o risco hidrológico, temos que pensar os aumentos das térmicas ineficientes e as usinas depreciadas com autórgão nerosa nunca mais. Muito obrigado. Muito obrigado, doutor Ricardo. Realmente foram reflexões bastante interessantes que foram feitas por Vossa Senhoria. Acho que na época, no momento que for apresentado as considerações, eu peço que a equipe da SGT, na medida do possível, revisite alguns dos itens e também, ao fim, no momento do debate, aqui eu também deverei, nós deveremos discutir alguns pontos trazidos. Solicito manifestação da Procuradoria. Sem necessidade de manifestação na, da Procuradoria. Agradeço também a participação de Vidni, eh, ex-superintendente da SRC, eu não me lembro a sigla. Perfeito, isso mesmo. Eh, e grande parceiro aqui na ANEL. Bem, eh, chamo na sequência a representante da SGT, o especialista Cristiane Cristiane, que vai fazer a apresentação da proposta de reajuste. Bom dia a todos. É, antes de começar essa apresentação técnica, eu queria fazer um agradecimento à participação do Conselho de Consumidores da COPEL, que fez uma interação muito profícua conosco durante esse processo de reajuste tarifário. E é um. É um procedimento que não está previsto no ProRet, em sede de reajuste, somente em sede de revisão, mas que se mostrou é, muito proveitoso e eu acredito que é um, é um importante canal de comunicação e informação com a sociedade, com os consumidores. Né? Nesse sentido, eu quero até é, tentar incentivar demais conselhos consumidores que façam o mesmo ao longo dos processos tarifários. Bom, começando agora com a área de concessão da COPEL. Ela situa-se basicamente no estado do Paraná, são 98% dos municípios, 394 municípios. É... 44,6 milhões de unidades consumidoras, dos quais nós podemos destacar 3,7 milhões de unidades residenciais, sendo das quais 7,3% são residencia, é, residencial de baixa renda, ou seja, 277 mil unidades consumidoras. Em relação ao consumo, nós temos mais de 30 é, milhões de megawatt-hora, sendo dos quais 32,6 para consumidores livres, e isso gera em torno de uma receita anual de 10 2,2 bilhões de reais. Em relação ao efeito médio, após a depuração dos dados levantados ao longo desse processo de reajuste tarifário e a aplicação da metodologia constante no contrato de concessão e descrita no PRORET, chegou-se ao efeito médio de 3,41%. Para os consumidores, é, são abarcando todos os grupos tarifários. O efeito médio é basicamente decorrente das variações dos itens de custo, que constituem a receita requerida, mais a inclusão dos componentes financeiros apurados ao longo desse processo tarifário e que devem ser compensados ao longo dos próximos 12 meses. Além disso, compõe-se também nesse cálculo é, a retirada dos componentes, tarifar, é, dos componentes financeiros que foram calculados no processo tarifário do ano passado. Que vigoraram até o momento. Sendo assim, nós temos como principais itens é, negativos os encargos sociais, que está em menos 3,61%, os custos de transmissão, que é menos 1,09%, e a retirada dos efeitos dos financeiros do ano anterior, de 5,17% com um aumento um pequeno aumento da aquisição de energia elétrica em 1,61 e dos custos da distribuição 1,12 um aumento mais expressivo que nós podemos visualizar nesse processo de reajustar e faro da Copel 2019 é são os componentes financeiros em 10,54 e é, é que depois é, ao longo da apresentação a gente vai é, vai apresentar melhor como foi feito cada cálculo desse é, mas totalizando então o efeito médio do consumidor em 3,41. Se nós formos é, se nós formos separar por os grupos de alta e baixa tensão, nós temos para o grupo de alta 4,32 e para o grupo de baixa tensão 2,2% de efeito médio. O que explica essa diferença basicamente entre os grupos de alta e baixa tensão é o reflexo do movimento. Desses existem itens de custo e que implicam na valorização da do da, Tuge e da TE. Agora, nós vamos falar mais detidamente em cada item de custos, né? começando pelos encargos setoriais. E aqui nós destacamos a CDE, a primeira CDE, uso, que ela teve um, uma revisão extraordinária em setembro. E como o reajuste tarifário, né, a data de cálculo tarifário da Copel é em junho, ela não ficou... É, não, fico, não fez parte do cálculo da tarifa vigente, sendo que agora nós estamos incluindo é, essa diferença no cálculo. Além disso, temos a CDE Decreto, que teve o fim do recolhimento em março de 19, está contribuindo para menos 2,42% da tarifa. E a conta, é, da conta CR, que teve a liquidação antecipada e está contribuindo com menos 4,32%. Toda a CDE, ela chega a menos 3,75%, contribuindo para o encargo total do impacto no ajuste dos encargos setoriais, e menos 3,61%. Para os custos da compra de energia, nós temos a destacar, primeiro, o fim do contrato bilateral que a Copel tinha, um contrato, e isso impacta em menos 0,54% no reajuste, e a, a CER, que apesar de ter um montante elevado em 10,7%, ele teve um, uma queda, no, no custo e tendo impacto no reajuste de menos 0,32. Essa queda no custo foi basicamente com o fim do, do contrato do 13º leilão, que era, tinha um custo um pouco mais elevado. Além disso, cabe destacar também o aumento do preço né, do, do megawatt-hora das cotas, que fez com que elevassem 1,44%. Tudo isso totalizando um impacto, um reajuste de 1,61%. O próximo item é a atualização da parcela B, ou seja, do custo da distribuição. Como a Copel é, fez a renovação do contrato na, da concessão, ela participa agora dessa nova metodologia que, que atualiza a parcela B pelo IPCA descontado do fator X. a destacaram o IPCA de, que foi apurado no período para 4,66 e como já é explicado pelo é, Dr. Vigenis, a o fator X está em 1%, sendo que ele é composto pelos componentes P, D, T e Q, e, ao total, vai a 5,66%, é o que ficou para a atualização da parcela B. Isso impacta no reajuste em apenas 1,12%. E a participação da receita da distribuição está em torno de um quarto da receita total, ou seja, 25,5%. Para os componentes financeiros, essa, essa tabela ela, ela mostra é, os componentes financeiros sob a ótica da sistemática da bandeira tarifária. No primeiro bloco, não sei se eu tenho aqui, não, não consigo mostrar. No primeiro bloco, quando a gente fala de CVA Energia, Efeitos, CCAR, enfim, são todos os custos extraordinários que estão dentro da sistemática de bandeira. Esses custos, eles não são previstos no cálculo tarifário, ou seja a ocorrência deles, a empresa estaria exposta para arcar com esses valores. Esses custos estão totalizando milhões R$ centavos Com o recolhimento das bandeiras e a previsão do risco hidrológico, que foi é, no processo anterior, nós conseguimos fazer o pagamento, podemos dizer assim, desse, desse custo total é, de 764, sobrando apenas 21 .591 centavos Ou seja, dos 7,44% de impacto que poderia estar acontecendo, apenas 0,21% decorrente dessa, dessas rubricas. Cristiane, só um momento, só para esclarecer: quer dizer que se nós não tivéssemos a conta bandeira, nós teríamos um acréscimo no na receita da distribuidora de 764 milhões. A conta bandeira isso a conta bandeira e a previsão do risco hidrológico. Ah, perfeito. Nesse nesse sentido ainda eh, nós podemos eh, afirmar que a sistemática de bandeiras tarifárias funcionou adequadamente com de acordo com seu propósito. É, agora é, existe também nos componentes financeiros um custo que não foi coberto antecipadamente por essa sistemática e aí podemos destacar a CVA Energia que dentro do que não é coberto é a variação do dólar de Taipu a variação é, da tarifa de CCGF e a exposição de preços de submercado Além disso, também nós temos a CVE em cargos, e aí, como nós falamos, tem aí o peso da CDE uso por causa da revisão extraordinária de setembro de 2018. Somando então o 0,21, que ficou remanescente dessa não antecipação, coberta pela sistemática de bandeiras e revisão do risco hidrológico do processo de 2018 e os demais é, financeiros, nós totalizamos um impacto de 10,54% na tarifa e como eu já havia mostrado naquele primeiro gráfico é o item de maior é, majoração da tarifa atual. Tá, é, Cristiano volta só um, um ponto, a questão da previsão do risco hidrológico foi um ponto trazido pelo Dr. Ricardo e eu me lembro de discuss, outras discussões em outros processos tarifários. Esse ponto sempre retorna. Então e apenas para, a gente, para aproveitarmos o momento que você está explicando, que a previsão do risco hidrológico ela leva em conta uma metodologia que, que estima o valor da previsão do risco hidrológico. E você poderia discorrer um pouco sobre isso? me permitem, eu, eu posso explicar a questão metodológica. Foi recém-aprovada né, a revisão da metodologia de acionamento das bandeiras e desses custos que são considerados para. Para fim de previsão. O risco hidrológico ele responde mais ou menos 60% desses custos vinculados a, ao panorama hidrológico né, do setor. Então, a, a, ela é, como insumo, recebe uma previsão do GSF, encaminhada pela CCE. Vocês viram aí que a CCE sempre manda pelo Infenergia qual é a previsão de GSF, né, que é a, a redução. É, da geração hidráulica em relação à garantia física, que deu 0,80% e alguma coisa. E aí é, a gente pega é, esse GSF e multiplica pela quantidade de energia de cotas e de taipu, e mais a energia da, das repactuadas para fins de, de valoração. E aí o, o que foi que var, variou em relação à sistemática antiga? Antes o risco hidrológico. É, essa conta era valorada por 105 reais, que era metade do patamar da bandeira amarela. E agora ele está sendo valorado por 149 reais Houve um ajuste na metodologia. Então, a, ela continua igual, é o GSF vezes a quantidade de energia de cota, multiplicado por esse valor que variou de, de 105 para 149. Mas ao mesmo tempo, a previsão é, de térmica. De, de é, CCR por disponibilidade, ela que ela valorada, ela valorada a R$ reais por megawatt-hora, ela está sendo valorada agora a R$ 180,00, caiu também. E a previsão de encargo de energia de reserva ela também reduziu um pouco. Ele era 60% do custo fixo, era 75% do custo fixo, está sendo utilizado 60% do, do custo fixo. Então, o que houve é um ajuste das rubricas para que é, cada item de custo, cada item de previsão seja relacionado com o custo. Então, apesar de ter aumenta, aparentemente aumentado a previsão de risco hidrológico e, como brilhantemente explicado pelo Dr. Vidnico, parece que o panorama hidrológico para esse ano está melhor, mas outros custos caíram também, outras previsões caíram. Então, no final das contas, a gente tem é, quase certeza que vai dar certo aí essa cobertura. Obrigado, Davi. Está tá bom. Cristiane vai concluir a apresentação. Bom, agora nós passamos ao resultado da evolução da tarifa B1 residencial. A B1 residencial saiu de R$ 507,52 para R$ 517,61. Agora é o quanto nós calculamos para ser deliberado hoje aqui pela diretoria. Mas, se contarmos a evolução ao longo dos últimos dez anos, nós temos... É uma variação de 78,84% na tarifa, enquanto que o IGPM é, é, variou de 80,05% e o IPCA, 76,35%. Uma outra forma de apresentar também a tarifa residencial é posicionando-a dentro de todas as é, distribuidoras. É, com, com, com concessão no Brasil são 53 ela hoje na tarifa vigente hoje Eu de 507,52 ela está em 47ª colocação e com esse aumento caso seja é, aprovado ela passará para a 46ª posição ou seja não houve praticamente nenhuma mudança ela continua tendo uma das menores tarifas do Brasil por fim, nós vamos agora é, ver como funciona a composição dos itens de custo que compõem a tarifa, é, com a introdução da, dos tributos. Primeiro, sem os tributos, nós temos a destacar que o custo de energia está a 44,7%, faz parte. Quatro, é, quatro, 44,7% o custo da distribuição 25,5% e os encargos setoriais 20%. Ao nós acrescentarmos o tributo, os tributos na, no, no cálculo, a, o custo de energia passa para 29,6, o custo de distribuição é 16,9 e o custo dos de desencargos 13,3. E os impostos passam então a, a, a participação no, na tarifa de 33,8% é, em, em média. Bom, era isso que eu gostaria de mostrar e a equipe da SGE está à disposição para demais esclarecimentos. Obrigada. É, muito obrigado, Cristiane. É, realmente foi bastante esclarecedor a sua apresentação e eu acho que eu vou colocar aqui, o, se os senhores diretores me permitem, passarei direto à leitura do dispositivo para oportunizar aí um, um momento aqui de debate maior a respeito do tema. É, diante do exposto do que consta do processo 48.500.0062.23 de 2018, voto por aprovar a emissão de resolução homologatória na forma da minuta anexa para, primeiro, homologar o reajuste tarifário anual das tarifas da Copel Distribuição, Copel Diz, a vigorar a partir de 24 de junho de 2019, que conduz ao efeito médio ponderado a ser percebido pelos consumidores de 3,41%, sendo 4,32% para os consumidores conectados em alta tensão e 2,92% para os consumidores conectados em baixa tensão. Fixar as tarifas de uso dos sistemas de distribuição, TUSD, e as tarifas de energia elétrica TE aplicáveis aos consumidores e usuários da Copel Distribuição. Estabelecer o valor da receita anual referente às instalações de transmissão classificadas como demais instalações de transmissão DITS de uso exclusivo e homologar em seis reais e 35 centavos. O valor mensal de recursos da conta de desenvolvimento energético, CDE, a ser repassada pela Câmara de Comercialização de Energia Elétrica, a Copel Distribuição, de modo a custear os descontos retirados da estrutura tarifária. É o voto, submeto para discussão. Só fazer um, um comentário e até para guardar aí uma certa é, coerência com que a casa vem pregando em todos os seus discursos com relação à nossa pauta de desoneração tarifária e aí doutor é, Vidnich parabenizar pela sua apresentação e pedir como a gente já vem pedindo a todos os conselhos de consumidores que adotem a pauta da desoneração tarifária sob o ponto de vista que aí vocês podem atuar muito, até porque suas representações nos estados, elas são por segmentos. E hoje a gente observa aqui algo em torno de 33% de tributos na pizza tarifária da Copel, onde a gente está observando algo em torno de 26% de ICMS. E... A gente já chegou aqui a julgar casos de 15% de ICMS, como é o caso lá de Roraima, o caso do Amazonas, e que são estados, é, ao comparar com o Paraná, a gente tem estados ali tipo, de, de uma economia muito diferenciada e que verdadeiramente poderia se pensar em ser subsidiado com tributos. Mas. A gente observa um movimento diferente. E a gente pede o apoio dos, dos conselhos no sentido de nos ajudar nessa pauta de desoneração tarifárias porque um, do, um dos pontos mais marcantes é o ICMS. Né? Então, foi publicada uma pesquisa recentemente, onde, sobre energia elétrica, Estados Unidos tem 8%, Chile 19%, Portugal 23% e Brasil, em média, 48%. Então, acho que. A agência vem batendo nessa tecla. O tripé está em cima de tributos, encargos e geração de energia. Geração, a agência está com uma pauta forte. Encargos setoriais, nós também estamos com uma pauta forte junto ao Congresso Nacional. O doutor André Peptoni já teve na Câmara dos Deputados e na Comissão de Infraestrutura do Senado, pedindo o apoio dos legisladores. E a gente precisa ter um apoio forte dos conselhos de consumidores junto aos governadores no sentido de termos aí uma atuação por parte dos governantes em nivelar essa questão do ICMS nas tarifas. A gente vem observando a escalada muito bem colocado na sua apresentação e a gente acha que a sensibilização dos consumidores é que nos ajudará a a avançar nessa pauta com os governadores, no sentido de a gente ter o tributo não agregado à conta de energia. Pela sua capilaridade, os governantes escolheram a conta de energia, mas nós já estamos chegando a um patamar que não cabe mais a gente ter aumentos de tributos dentro da conta do consumidor, o consumidor daqui a pouco não aguenta mais. Então, acho que a gente pede o apoio dos Conselhos de Consumidores, a preparação e a, a competência técnica do Conselho da COPEL é muito grande. Eu acho que a gente tem que começar a disseminar isso dentro do Paraná, não somente na estrutura de governo, mas na estrutura dos consumidores, nas câmaras municipais, nas, na Casa de Leis lá da, do Paraná, no sentido de a gente ter. Os legisladores locais, abraçando essa causa, é inadmissível a gente ter 26% de CMS sobre uma conta de energia, com um efeito final aí na casa de 33%. São essas minhas considerações, diretores. Bem, o eh, doutor Ricardo fez uma análise bem detalhada da proposta de reajuste, que é, em alguma medida ela se assemelhou até a uma discussão de revisão. Então, muito obrigado pelas considerações. De fato, alguns aspectos, eu diria a grande maioria, eles se revertem apenas na aplicação da metodologia que do Horavante foi foi aprovada. Então, temos alguma, temos pouquíssima margem aqui de fazer algum ajuste. Entretanto, vale sim, doutor Ricardo, algumas considerações. Fico bastante feliz com a colocação do senhor, na medida que já foi colaborador da ANEL, e, so, e sobreviveu aí como nós a períodos de contingenciamentos muito mais fortes, onde nós tínhamos a arrecadação do nosso da nossa taxa que custeia nossas atividades e éramos continuamente contingenciados. Ainda somos, mas na, na grande medida eu diria que esse cenário não de longe ele não se assemelha ao que nós vivemos no passado. Fico muito feliz pela defesa veemente do papel desta agência. Porque o senhor, mais do que todos, conhece o, que, o papel que, e o trabalho que fazemos aqui. E o quanto é importante é, termos disponibilidade dos recursos que legalmente são constituídos para a agência. É, um outro ponto também que foi falado é a questão da, da Conta CR. A Conta CR ela foi é, a primeira iniciativa de um conjunto de ações que estão elencadas numa agenda chamada agenda de desoneração tarifária, que foi preparada e discutida com toda a equipe técnica da Anel, participação dos diretores de uma forma geral, coordenada pelo diretor geral André Peptoni. Essa foi uma primeira ação e foi uma, uma ação que tivemos, como foi apresentado, um grande sucesso na sua implementação. Temos outras, algumas delas o senhor passou aqui transversalmente, que é a questão da compra de energia. Temos, de fato, algumas usinas que são mais caras, térmicas, que têm o seu contrato a ser é, inspirado. Temos que ficar atentos para substituí-las por fontes mais baratas e que não onerem tanto o consumidor. Algumas outras discussões, é, entendo que, que, como o diretor Efraim já passou, elas constam também dessa agenda. E essa agenda ela terá um maior sucesso na sua implementação, na medida em que houver o engajamento de todos os atores. Alguns aspectos são eh, estão sobre liderança da ANEL dentro do seu papel legal e institucional, mas outras precisam do engajamento de, dos formuladores de políticas públicas, deputados federais, senadores, governadores de estado, poder concedente, uma medida, uma vez que estamos falando de contratação de novas fontes. Não é competência da agência definir o perfil da matriz elétrica, é o perfil do poder concedente. Então, acreditamos que, com o engajamento de todos esse ator, esses atores, estruturalmente, conseguiremos lograr êxito na redução da conta de energia elétrica do brasileiro. Bem, essa eram as minhas considerações. Só fazer uma, uma, uma reflexão, doutor Sandoval. É, fico imaginando. O tanto que deve ser difícil para o Conselho explicar para os consumidores do Paraná um estado onde que tem uma quantidade de potenciais de PCH e CGHs monstruoso, dizer a eles que estão pagando uma energia de térmica de CVU a mais de R$ 1.200, enquanto é, saltam aos olhos o quantitativo de oportunidades. De geração hidráulica sob o ponto de vista CGH, PCH, sem nenhum investimento público, porque geralmente PCH e CGH, além de ter um conteúdo 100% nacional de sua tecnologia, e aqui cabe uma reflexão dessa casa sob o ponto de vista de que todos os demais países incentivam as suas tecnologias, incentivam aquilo que desenvolve nacionalmente. Aí, hoje, nós estamos caminhando para um. Segmento divergente do que a gente observa a nível internacional. E aí eu fico imaginando o consumidor do Paraná tendo que receber a informação que despacha a usina na casa de 1.200, em que pese o despacho ser centralizado, mas por uma questão de, de cotas ele paga também. E, ao mesmo tempo, está lá uma série de potenciais para serem aproveitados e. A gente, na condição de regulador, o poder concedente, o governo brasileiro, não cria as condições favoráveis para esses empreendimentos entrarem. Muito bem observado, doutor Efraim. E, bem, passo então para a votação. Voto com o relator. Acompanho o relator. Também voto com o relator. Proclamo que a diretoria da ANEL decidiu por unanimidade aprovar a emissão de resolução homo homologatória referente ao reajuste de 2019 da COPEL Distribuição e conforme demais itens já prolatados pelo relator. Próximo item. Item 11. Processo 48.500.000.303.2005-41. Assunto pagamento do encargo de uso de bem público à usina hidrelétrica UHE São Roque, outorgada à São Roque Energética SA, localizada nos municípios de Vargem e São José do Cerrito, estado de Santa Catarina. Diretor relator Sandoval de Araújo Feitosa Neto informa que é um pedido de sustentação oral. São Roque está outorgada desde agosto, 2 de agosto para ser mais preciso, de 2012, a Ação Roque Energética, nos termos do contrato 1 de 2012, celebrado em 20 de agosto daquele ano, sendo que a energia dela proveniente foi comercializada no leilão 7 de 2011, com início de suprimento previsto para 1o de janeiro de 2016. Em 1o de julho de 2016, iniciou-se a cobrança do encargo uso do bem público-UBP referente a esta usina, por meio do Mecanismo de Compensação de Sobras e Déficits de Energia Nova, MCSD Energia Nova, operacionalizado pela Câmara de Comercialização de Energia Elétrica, a São Roque Energética reduziu a totalidade dos contratos de comercialização de energia no ambiente regulado, CCEAR, referente à UHS São Roque, Correspondente ao período de 1 de julho, desculpa, ao período de julho de 2016 a dezembro de 2017. Em 21 de setembro de 2018, por meio da nota técnica 424, a SCG apresentou posicionamento a respeito da cobrança dos valores da UBP. Em 1 de outubro de 2018, o processo foi a mim distribuído. Em 28 de novembro de 2018, recebi os representantes da requerente em reunião. Em 12 de dezembro de 2018, a São Roque Energética S.A. protocolou a carta em referência, reiterando seu entendimento da inexistência de débitos a título de pagamento da UBP, referente à UHS São Roque, visto que, as condições previstas no contrato de concessão 1 de 2012, que ensejam o pagamento desse encargo, não se realizaram ainda. Em 29 de janeiro de 2019, minha assessoria, por meio do memorando 29, fez nova consulta à Procuradoria Federal. Em resposta, a Procuradoria emitiu parecer 142, de 2019, na data de 25 de março. É o que se tem a relatar. Procuradoria? tem um pedido de sustentação ah, oral. Obrigado. A um pedido de sustentação oral da senhora Lívia Correia, representante da empresa São Roque Energética S.A., informo que a senhora tem 10 minutos. Bom dia a todos, senhor diretor-relator, senhora diretora, diretor Limp. Procurador-Geral, Senhor Secretário-Geral, diretor Fraim, que acabou de chegar. É, conforme apresentado aqui pelo diretor relator, o presente caso envolve uma discussão tanto jurídica quanto regulatória com relação ao cabimento ou não do pagamento do encargo de UBP pela UH São Roque. É, o UBP da UH São Roque for, é fundamentado, esse pagamento, tanto no edital, o edital do Leilão A-5, do qual a, a São Roque participou, quanto é, no contrato de, de concessão assinado entre a São Roque e o Poder Concedente. Ambos esses dispositivos trazem de forma clara e objetiva que o marco inicial para o pagamento do BP da UH São Roque deveria começar somente a partir da operação comercial da primeira unidade geradora da usina ou. Do início da entrega de energia objeto dos CCRs, o que ocorresse primeiro. No caso da São Roque, nenhuma dessas condições chegaram a ser totalmente efetivadas. Primeiro, porque a usina ainda não entrou em operação comercial. Segundo, porque não houve início da entrega de energia, visto que todos os CCRs inicialmente da São Roque foram reduzidos para depois serem rescindidos integralmente por meio de mecanismos aprovados pela ANEP. É, como, como o diretor-relator explicou no relatório dele, inicialmente, o início do suprimento da, da OHS São Roque era previsto para 1 de, de janeiro de 2016 que, e, no primeiro momento, essa obrigação foi postergada para julho de 2016 por meio de decisão da diretoria. Depois, para dezembro de 2016, quando a São Roque participou, realizou... É, acordos bilaterais com as distribuidoras, com base na Resolução 711, e participou do MCSD, outubro dezembro de 2016, e do reprocessamento, autorizado também pela diretoria da ANEL. Em 2017, mais uma vez, houve a postergação dessa obrigação, novamente pela participação do MCSD, por, por, pela São Roque, e, por fim, abril, em abril de 2017, a São Roque descontratou 100% de todos os seus contratos. É, no o problema aqui apresentado em questão é que a, a procuradoria apresentou três pareceres durante um processo em que ela entendeu, no primeiro momento, que essa cobrança do BP de São Roque seria devida desde julho de 2016 até dezembro de 2017, quando houve efetivamente a rescisão dos contratos. E esse essa opinião da procuradoria é feita com base em dois fundamentos. O primeiro é que a redução ocorrida nesse período seria decorrente de um acordo privado, de um contrato privado estabelecido entre distribuidor e o agente, enquanto o contrato de concessão de uso de bem público decorreria de um acordo entre o agente e o poder concedente. Portanto, esse arranjo privado não teria o condão de afetar o contrato de concessão. Outro, que em que pese não a cobrança, a entrega de energia não ter sido efetivada Todos os CCRs nesse período estavam válidos e vigentes. E, portanto, existindo a obrigação, deveria existir a cobrança do BP. Após a rescisão, a Procuradora entende que essa cobrança deveria, ter sido, deveria ser interrompida, visto que, inexistindo o contrato, consequentemente, inexistindo a obrigação de entrega de energia, não teria sobre o que se cobrar o uso do bem público. Com todo o respeito à Procuradoria. É, nós entendemos que essa não seria a, me a melhor interpretação dos dispositivos de edital, no primeiro momento, porque os CCRs não seriam contratos privados. Esse é o primeiro ponto que nós trazemos. Pelo contrário, eles são contratos padronizados, regulados e integrantes dos editais de leilões realizados pela ANEL. Sendo assim, qualquer ato que visem sua alteração, rescisão, bem como os efeitos deles decorrentes. São atos regulados pela, pela regulação e autorizados expressamente pela NEL. Além disso, nós concordamos que o CCR, há uma relação entre, no CCR entre a distribuidora e o agente e outra relação no contrato de concessão entre o agente e o poder concedente. No entanto, a vinculação entre esses dois contratos é estabelecida diretamente, expressamente, no próprio edital e no contrato de concessão. É, portanto, é certo que qualquer ato que vise a postergação ou suspensão ou até mesmo rescisão do início do suprimento dos contratos CCRs teria um efeito direto no, no, no início do pagamento do BP, conforme estabelecido no próprio contrato. Além disso, é importante ressaltar aqui que o marco inicial estabelecido no contrato não está vinculada à existência dos CCRs em si, em sim em início da entrega de energia. Se, se essa vinculação à existência ocorresse realmente, o BP da São Roca deveria ser devido desde 2012 da assinatura do contrato, que não é que ocorre, acondicionante. Por fim, todos os atos praticados pelo agente, é, na prática, produzem o mesmo efeito. Não tem por que você distinguir. Os efeitos do MSSD e dos acordos bilaterais para a redução dos montantes e os efeitos para a rescisão. Então, do ponto de vista tanto jurídico quanto regulatório, esses atos, a rescisão do total dos CCRs do da OHS-ONROC, tem por efeito a postergação do início do pagamento do UBP. Nesse sentido, considerando que tanto o contrato contra-edital. Trazem como marco inicial para o pagamento do UBP uma obrigação condicionada a um acontecimento futuro, isso é, o início do pagamento ou operação comercial, cujos termos não, não aconteceram ainda, no caso da São Roque, em observância do princípio da segurança jurídica, visto que os atos praticados nos anos de 2016, 2017 pela São Roque, é, não, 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 na época não foi apresentado nenhum tipo de, é, de condição, restrição ou modulação desses efeitos, então não seria justo adequado agora o agente suportar ônus não impostos anteriormente pela agência e atenção ao princípio da vinculação ao ato convocatório que traz de forma literal expressa as hipóteses em que o em que deve ser iniciado o pagamento do BP, a gente pede que o processo, o presente processo seja distinto com relação às cobranças do ano de e 2017. Obrigada. Muito obrigado, doutora Lívia Correia. Pela sua exposição. Solicito agora a manifestação da Procuradoria Federal. bem Muito obrigado, Lívia. Queria cumprimentá-la, cumprimentar Juliana, Liz, que são. Doutor Sandoval. É, Juliana é coordenadora de um grupo de extrema relevância aqui na UNB, na Faculdade de Direito, que é um grupo de pesquisa e recursos naturais, e que teve a grande generosidade e paciência de me aceitar como, como membro. E tanto. É, eu tenho tanta deferência por elas que quando eu as via aqui eu tinha certeza que eles iam pedir o, o parcelamento do débito, iam querer pagar esse o to BP <laughs> todo, mas discordaram com certeza com muita elegância. É, a procuradoria tem de fato três pareceres aqui sobre o assunto, um sobre a minha batuta é, aprovado por mim e de fato a procuradoria também com muita elegância mantém a, a sua posição contrariamente ao, ao pleito da empresa. E o contrato de concessão, ele prevê duas condicionantes e anel aqui no ponto. Eu acho que se, se podia simplificar, complicou desnecessariamente. E eu acredito que deveria ter sido previsto um marco, um marco firme e não um condicionante, se isso, se aquilo. De todo modo, é, e aí esse é o ponto jurídico do qual discordamos da argumentação da empresa, é que é, o primeiro marco Aqui ocorreu, que foi a entrega, a, entre, a data prevista para a entrega da energia, a obrigação prevista no, no CCAR. É fato que houve a redução, a, os montantes foram zerados, mas isso não significa que o contrato tenha deixado de existir, que o contrato tenha, tenha perdido qualquer eficácia. Apenas não havia obrigação a ser cumprida naquele período. Posteriormente, no entanto, é que houve houve a, a rescisão do CCAR. mas aqui tem um ponto e esse ponto me deixou extremamente incomodado não no que foi trazido pela empresa, mas uma auto-reflexão que estava que eu estava fazendo aqui é que eu coloco até em dúvida se deveríamos nesse momento haver uma suspensão do pagamento da UBP é, já que o marco inicial já se concretizou, mas eu deixo isso aí para reflexão para a reflexão dos diretores. De todo modo, eu manifesto aqui a minha, o meu descontentamento com a cláusula contratual. Eu acho que não esse tipo de discussão poderia estar sendo evitada se tivéssemos uma uma redução, uma redação mais clara. Muito obrigado, doutor Luiz Eduardo. E acho que os advogados eles têm uma fala quando há uma discordância, é com a devida venha, não é isso? Então acho que é, agradeço a manifestação da doutora Lívia, manifestação do doutor Luiz Eduardo. Passarei aqui agora a leitura do voto da fundamentação. O processo refere-se a pedido formulado pela São Roque Energética para a extinção do procedimento de cobrança da UBP referente ao período de julho de 16 a dezembro de 17 da UHS São Roque. Ao avaliar os autos do processo, o presente voto por indeferir o pedido de extinção da, da cobrança dos valores do uso do bem público correspondente ao período de julho de 16 a dezembro de 17, pelas razões que passo a demonstrar. Segundo a requerente, o início do pagamento relativo ao UBP dar-se-á a partir da operação comercial. Da primeira unidade geradora da UHE, atestada pela fiscalização ou a partir do início da entrega da energia, objeto de contrato de comercialização de energia no ambiente regulado, CCEAR, o que ocorrer primeiro até o 35 ano da concessão. No presente caso, a São Roque informou que rescindiu definitivamente todos os CCARs que havia firmado, aduzindo que a cobrança da UBP está vinculada à obrigação da entrega de energia estabelecida neste tipo de contrato. Além disso, a condição alternativa prevista no contrato de concessão relativo à outorga da OHS São Roque, qual seja a operação comercial da primeira unidade, ainda não se concretizou. Por outro lado, a SCG... Apresentou o entendimento de que, nos termos do edital do leilão 7 de 2011, o início do suprimento de energia objeto dos CCEAR estava previsto para 1o de janeiro de 2016 e, posteriormente, foi postergado para 1o de julho de 2016. Portanto, estabeleceu-se o marco para o início da cobrança do pagamento da UBP, para o HE São Roque, a partir desta data. Então, percebam que, originalmente, o suprimento da usina estava previsto para 1º de janeiro. Depois, houve decisão da ANEL para postergar para julho de 2016. Sendo, sobre o entendimento da SCG, a partir daquela data, qual seja 1 de julho de 16. Haveria a, a, o início das obrigações do pagamento da UBP. Tendo em vista que a concessionária reduzira a totalidade dos seus compromissos contratuais por meio do MCSD Energia Nova para o período de julho de 16 a dezembro de 2017, a SCG, por meio do memorando 71 de 2017, de 20 de março, Solicitou parecer jurídico acerca da cobrança do encargo UBP referente ao HS São Roque. Então, vejam que em 1 de julho de 16, não houve o cancelamento do contrato, houve a redução da totalidade dos montantes ora contratados. Em resposta, a Procuradoria, por meio do parecer 156, de 30 de março de 17, indicou que o pagamento da UBP. É devido a partir de 1 de julho de 16, data estabelecida para o início do suprimento de energia, independentemente da descontratação dos montantes de energia previstos no CCEAR. É, Deixa-me ver. Por entender que permanecia a obrigatoriedade da, da empresa em pagar o encargo. Posteriormente, a São Roque Energética participou. Do MCSD, Energia Nova, Modalidade A4, promovido pela CCE, em que rescindiu definitivamente todos os CCARs, a partir de janeiro de 2018. Portanto, deixou de existir o compromisso de entrega de energia proveniente da UHE São Roque para qualquer distribuidora de energia. Diante de tal fato, a SCG procedeu nova consulta, a fim de saber se o entendimento inicial. Também abrangeria esta nova condição. Em resposta, a Procuradoria emitiu o parecer 322, de 21 de julho de 2017, por meio do qual opinou no sentido de interromper a cobrança a partir da data da rescisão dos contratos, ou seja, a partir de janeiro de 18 não existiriam mais contratos. Isto é, em janeiro de 18, como já falado, pois concluiu que a inexistência de CCARs implicou no término da obrigação do pagamento da UBP. Em consonância com o entendimento da procuradoria, a SCG manteve a cobrança da UBP para as cobranças de julho de 16 a dezembro de 17, período em que os contratos estavam vigentes. Entretanto, a concessionária não efetuou o pagamento por entender que a referida cobrança não seria legítima e o encargo somente será devido quando da entrada em operação comercial da usina que no momento encontra-se sem previsão, segundo o último relatório de acompanhamento das centrais geradoras hidrelétricas divulgadas pela fiscalização dos serviços de geração. A interessada foi notificada por ofício a se manifestar a título de contraditório e ampla defesa diante da inadimplência de pagamento da UBP no valor principal em valores históricos de um milhão e Reais e 162 reais R$ centavos, acrescidos de juros e multas, uma vez que a falta de pagamento de seis parcelas mensais consecutivas enseja abertura de processo administrativo com vistas à caducidade da concessão, conforme estabelecido na subcláusula quarta da cláusula... Sexta do referido contrato de concessão nos termos do artigo 38 da Lei 8987 de 95. Em resposta, manifestou-se ratificando o seu entendimento de que a cobrança do encargo da UBP seria indevida, bem como solicitando, primeiro, que o assunto em controverso seja objeto de deliberação desta diretoria. Dois. Que seja extinto o processo de cobrança de valores da UBP supostamente devidos. E três, que o tema seja tratado no escopo do processo 48.500.0054.91 de 2012, atualmente em curso na SFG, no qual se discute o termo de intimação número 1071 e a aprovação do plano de transferência de controle societário como alternativa à extinção da outorga. Nos termos do artigo 4C da Lei 9074 de 95. Em relação ao primeiro item, informo que ele está atendido, uma vez que o assunto está sendo debatido por esta diretoria. Quanto ao item 2, entendo que a extinção não é possível diante das conclusões apresentadas neste voto, no sentido da permanência dos da cobrança dos valores da UBP, tendo em vista o período de vigência das dos CCAR celebrados pela São Roque no período de julho de 16 a dezembro de 17. Entendimento esse em convergência com as análises feitas pela SCG e pela Procuradoria Geral junto à ANEL. Por fim, o item o pleito do item 3 não será acatado pelo entendimento de que a transferência de controle societário da UHE não afeta a obrigação do agente adquirida em momento anterior. Adicionalmente, a SCG, por meio do Memorando 23 de 18, de 1 de fevereiro, solicitou à SFF, Superintendência de Fiscalização Econômico-Financeira, a adoção das providências cabíveis para a aplicação de sanções contratuais pertinentes à situação de inadimplência desta concessionária. Ademais, a Superintendência de Administração e Finanças, SAF, instaurou processos para a cobrança dos valores inadimplidos. Após receber a requerente em reunião, orientei a minha assessoria a fazer nova consultoria à procuradoria a respeito da cobrança de valores de BP referente ao período em que a geradora não tinha rescindido os seus respectivos CCARs. Em resposta, a procuradoria emitiu parecer 142, o qual ratificou integralmente o entendimento anteriormente apresentado por meio dos pareceres 156 e 233, ambos de 2017. Assim, em conformidade com o posicionamento da Procuradoria e da SCG, a São Roque Energética, a juízo desta relatoria, não está isenta do pagamento do encargo de UBP referente ao HS São Roque, correspondente ao período de julho de 16 a dezembro de 2017. Portanto. Deve ser indeferido o pedido de extinção do procedimento de cobrança desses valores e mantidos os procedimentos de cobranças já iniciados. Passo, por fim, a leitura do dispositivo, que, diante do exposto e considerando que consta nos autos do processo 48.500.000.303 de 2005, voto por indeferir o pedido de extinção do procedimento de cobrança dos valores do uso de bem público, o BP correspondente ao período de julho de 16 a dezembro de 17 é o voto em discussão. Bom, quero fazer um, um pequeno comentário aqui. A usina hidrelétrica São Roque, ela contratou sua energia em leilão e no entanto essa usina ela não foi implantada. Né? Quando a gente não implanta essa usina, o vendedor ele deixa de proporcionar para os consumidores energia renovável a preços competitivos e aqui, doutora Efraim, essa é uma questão que a gente precisa enfrentar. Né? O setor ele tem uma série de dificuldades de implantar usinas hidrelétricas. Ela é a usina é levada a leilão, é licitada, sua implantação não é concluída e ainda bem que a gente pode contar com outras usinas hidrelétricas e de outras fontes, né? Porque a energia mais cara que existe é aquela que a gente não tem. E aqui acho que é, essa dúvida desse processo específico cabe uma reflexão importante para a agência. Nós precisamos olhar melhor para os contratos que a gente propõe, porque quando a gente coloca de forma mais clara no contrato, a gente evitaria esse tipo de processo. De fato, só reforçando o que a diretora Elisa colocou, também o procurador e o diretor Sandoval, de fato, o contrato ele dá alguma margem para a interpretação. Ele não é tão objetivo quanto a data da, do início da cobrança e nem o fim da cobrança. Até foi uma dúvida que eu fiquei analisando o processo, porque, dado o início da cobrança, seja pela entrada em operação da primeira máquina ou a partir da entrega da energia no contrato ou início da vigência do contrato, com a rescisão, você deveria deixar de pagar, de fato, o, o uso do bem público. Aí tem, temos duas discussões, essa se deveria deixar de pagar e se deveria começar a cobrar, que a é questão do contrato fala em entrega da energia. Temos um contrato vigente que a energia estaria zerada. Talvez isso gera gerar dúvida. Mas como existe o um contrato vigente e o potencial está sendo de fato ocupado, temos hoje uma uma outorga vigente eu acho que o encaminhamento, da, o, a proposta da Procuradoria e o encaminhamento do relator é, é bem adequado à proposta de encaminhamento. Acho que, só para só ah, mais um tom provocativo, é, nós temos a discussão aqui, ela está balizada na questão de o que marca verdadeiramente o início da obrigação o contrato de concessão traz duas condicionantes. Né? Em que pese a gente discutir se o contrato ele tá mal redigido ou se ele tá mal elaborado, ou se as coisas não estão bem esclarecidas, mas o fito de cobrar o BP, ele tem que estar tá bem calcado. Ele não pode criar dúvida, ele não pode criar insegurança, e aí a gente tá se calçando nos contratos de CCAR. Num primeiro momento, a UHE São Roque descontratou, descontratou não, se desobrigou da sua totalidade. Num segundo momento, descontratou. E nós estamos calçados nisso. É, e aí eu volto aqui, doutor Elise, uma discussão sobre o ponto de vista de energia renovável. O que, que nós estamos protegendo? os nossos leilões estão com ofertas abundantes e nós não é, nossos leilões estão nós estamos com ofertas abundantes de energia renovável sob o ponto de vista de OHE, PCH, e CGH, e os nossos leilões não criam o mecanismo necessário para incentivar essas fontes. E lembrando, fontes sempre calcadas com recursos e investimentos privados. E, por outro lado, se a gente cria mecanismo como o MCSD, nós não podemos jogar no sentimento de que há uma obrigação. Porque nós mesmos criamos um mecanismo de descontratação. E nós não criamos o um mecanismo à toa. Nós criamos os mecanismos de descontratação por uma questão muito simples. Nós precisávamos que esse mecanismo fosse estabelecido por uma descontratação que era necessária. Então, a gente tem que sopesar os dois lados sempre. Agora, me, causa uma, é, é, me causou uma grande dúvida, e eu até gostaria que o, o Dr Luiz Eduardo explorasse mais um pouco, essa questão da manutenção, ainda, doutor Luiz Eduardo. É, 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 no final aí, <laughs> o senhor deixou uma, uma, uma luz no ar. Em que pese a gente já ter essas dúvidas, né? se, se o, o, a rescisão poderia suspender. Né? É, eu, eu, eu confesso para vocês que eu tenho uma certa dificuldade quando a gente cria cláusulas nesse sentido. E eu vou falar daquele processo de, de taxa de fiscalização que a gente julgou recentemente. Nós julgamos um processo de taxa de fiscalização que a, a, a tese era. Passa-se a cobrar a partir da outorga. A lei está clara. No entanto, nós temos resoluções que diz você se passa a cobrar a partir da entrada e operação, em que pese a lei falar que ela é da outorga. E naquele momento, por uma questão de, de, de privilegiar a sociedade, a gente julgou no sentido de que é da outorga. Em que pese o um marco inicial, seja a entrada em operação. Aqui a gente está, de novo, e aqui não cabe discutir a má elaboração ou não, a gente está com um fato concreto que precisa ser decidido. É, Tenho um, tem um, tem, tipo, tem um sérias é, dúvidas com relação ao efeito da descontratação e ao efeito da rescisão. Que lógica teria esse contrato? com zero de entrega. Né? O que a gente está que que a gente possibilitando, o que a gente está reservando se nós mesmos autorizamos? O a gente está protegendo a reserva do que? Se eu mesmo autorizei a ele descontratar ou desobrigar-se a 100% daquilo que tinha obrigado. Então só são esses dois pontos que cabem uma reflexão, né, mas a gente sabe que o, o mecanismo de descontratação ele veio, teve, as suas, teve toda a sua lógica de ser. Em que pese a essa dúvida, há um entendimento muito mais mais em prol da sociedade de a gente marcar como início do contrato e da vigência dele. Mas eu só. Eu só a, a, minha, a, a minha questão aqui, eu só gostaria que o, Nesse entendimento, doutor Luiz Eduardo, da manutenção, qual seria o, o calço disso daí? O doutor Efraim está querendo que eu seja excluído do, do grupo de pesquisa lá da, lá da UNB. Mas, ainda assim, ou, eu... Ou estou tentando a vaga. <risos> é. é. <risos> Bem, doutor Efraim... Esse caso realmente foi um, é, um caso, apesar de não ser complexo, mas não é um caso fácil. Né? Tem, tem vários caminhos possíveis, tanto que as advogadas aqui, Lívia, sustentou com, com muita correção. Eu não aponto nenhuma incorreção na, na fala delas. O, é, o que o contrato prevê, ele prevê um termo inicial. Um termo inicial que ocorrer primeiro. É, eu imagino por que, é que se colocou um termo inicial. É, porque um bem público. Está sendo ocupado. E a união ela deve ser ressarcida pela ocupação desse bem público, esteja ele sendo utilizado ou não. Isso é o que importa. É... A redação, de fato, já aqui é consenso, até as advogadas aqui, enfim, é unânime, que a redação poderia ter sido bem melhor. Mas aqui só tem um termo inicial. Então, uma vez atingido o termo inicial não há por que parar e aí é que eu aponto meu desconforto fazendo autocrítica ou as manifestações da procuradoria duas antes da minha chegada e uma depois e uma já na minha presença aqui é, e eu não me atentei para esse ponto é, de que uma vez atingido o termo inicial não há por que haver qualquer suspensão e essa é a razão de que eu acho que eu já vou receber uma mensagem de desligamento do do grupo de pesquisa <laughs> É, então é isso há, uma, há realmente uma contradição aqui se a diretoria seguir é, entender que não se atingiu o termo inicial e aí não, de, não é devido qualquer pagamento mas se a diretoria de outro lado concluir que não que é de, que o, marco, o termo inicial ele foi alcançado então não há por que é, parar então é, essa é a discussão eu acredito a discussão é o termo inicial foi alcançado ou não e, aí, e nesse ponto cabe a interpretação. Nós, então, está, nesse entendimento, nós estaríamos por concretizar que a cessação estaria com a revogação. É, acho que a cessação, por essa perspectiva que o doutor Luiz Eduardo colocou, só é, se extinguiria com a caducidade do contrato ou a sua extinção, o seu destrato. Exato. É a visão que o doutor colocou. Só coisa, tá colocando. É, Só isso. É, Essa de visão... fato. Aqui é, é não fica claro. O, o texto até prevê o término. Fala, Voltaria o lá para aquela tese da, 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 da taxa de fiscalização. Da concessão. Mas é que, como o prazo inicial, que foi de fato efetivamente aplicado, foi vinculado ao CCAR, o fim do CCAR poderia gerar o um entendimento de que, de que houve a suspensão da obrigação de cobrar o BP. Mas, de fato, é um texto. Não, claro. Confuso e complexo. É, juridicamente, isso é só é, o, o, o elemento para isso é termo inicial. É um termo. Tá. Bem, é, o, que, o, que, o que nós. Só para a gente colocar, é claro que a diretoria da ANEL é soberana para fazer a sua, sua interpretação. Eu coloco a seguinte perspectiva. É, a avaliação que fizemos e aí naquele momento foi corroborada pela área técnica e também pela, pela procuradoria é que haveria uma dúvida se é, haveria uma dúvida não sobre a perspectiva da, da, das áreas que foram convergentes na sua avaliação ou seja, o momento que o CCAR inicia a sua obrigação de entrega, é claro que depois um, um, um movimento regulatório superveniente ele vem e, desob... e, des... e permite a redução dos montantes, mas o contrato permanece vigente. E aí logo depois, em um segundo momento, há a descontratação por completo das obrigações de entrega da de energia. Acho que o doutor Luiz Eduardo coloca muito bem uma reflexão de que o, o bem público está sendo utilizado. Se o agente não conseguiu concluir as obras para auferir receita, mas o bem público está em uso, ou seja, ele não está gerando receita, mas está sendo ocupado pelo, pelo agente. Então, assim, é, entendo que se a diretoria da ANEL entender. Que haveria a necessidade de uma reflexão sobre a continuidade da cobrança do uso do bem público. Entendo que isso é um reformato em e eu teria que retirar o processo em pauta para trazê-lo com esse encaminhamento. Ou algum outro diretor, entendendo assim, eu não só entendo Mas... que talvez nós não possamos. Colocar essa, essa, essa deliberação em perspectiva D agora. Doutor Sandoval, só me permita, e aí a, a posição do procurador foi bem esclarecedora, em que pese ter surgido essa questão de a gente vincular o BP à questão do início e a utilização do bem público e, por isso, merece o devido pagamento. Mas também, em privilégio, ao que nós também lançamos de MCSD. Ao que nós lançamos de mecanismo e que demos a, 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 as condições para os agentes, e voltando naquela tese de que a agência é uma indutora do desenvolvimento e que a gente não está aqui para criar barreiras, eu acho que, em que pese a gente ter esse entendimento do procurador, que também me guarda toda a coerência com relação à utilização do bem público, eu acho que o seu voto está trazendo razoabilidade para o processo privilegiando o MCSD. É, guardando aí as, a, a a coerência de travar a questão da data da vigência do encerramento diante do cenário colocado com o procurador que tendo a minha semelhar até porque julgamos assim naquele processo anterior guardando coerência com relação ao Torga então eu acho que em que pese a gente ter esse entendimento o seu voto traz uma razoabilidade bem aplicado eu acho que na minha opinião também concordando com o limpo eu acho que dá feito essas explicações com o procurador eu acho que temos como avançar se sua intenção for manter o a, dispositivo de voto é até também... fiquei... para complementar esse contrato ele foi feito antes mesmo de existir o ICSD então é, era um outro cenário né um outro, outro cenário, cenário. perfeito então, cabe essa interpretação aqui, sim. Acho que é, o então, voto está adequado. As duas, os dois pontos que eu coloquei, que existe divergência no início, que é primeiro o um marco inicial, que é se considerar que o texto entrega da energia, que o texto fala a partir do início da entrega da energia. De fato, não havia a, um montante diferente de zero, existia zero, mas existia a obrigação, a vigência do contrato. Entendo que, nesse ponto, acho que existe, uma a princípio, uma convergência de que existiria o termo inicial. Quanto ao término da obrigação, que o texto também fala, até o 35º ano da concessão, mas dado que o fator motivador dentre as duas condições para o início da cobrança do BP se extinguiu com a rescisão do MCSD, eu entendo que existe também uma razoabilidade no, no encaminhamento. Se for olhar a cláusula, a cláusula também ela diz assim, o início do pagamento, o que literalmente também não quer dizer que é início da obrigação. Né? É igual a da TFSS a gente tem um início da obrigação e tem um início do pagamento, que a gente vinculou. A lei ela trata na outorga e a agência iniciou o pagamento na operação comercial. Então, por isso que eu acho que o, o é voto fato, do doutor Sandoval é. está trazendo razoabilidade, em que pese, eu acho que o, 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 os demais processos, a gente tem que seguir esse raciocínio que o doutor Luiz Eduardo coloca com relação à utilização do bem público. Tá? É, a posição do procurador é, é bem... Coerente, que seria não necessariamente o fim do MCSD, o fim da, do CCAR geraria fim da obrigação de pagar. Mas como ele foi o fato motivador, entendo que é bem razoável a, a proposta. É como se a gente fosse pensar uma usina que não tivesse CCAR, mas tivesse em operação no ACL. Ela não paga a utilização do bem público? era estar na, na primeira condição, né? Exatamente, exatamente. Aí aí na coerência com o que o procurador coloca. É e também o MCSD dele não prevê essa isenção de UBP. É. É. É, bem, é, eu acho que a, a etapa de debate foi bastante interessante. Eu acho que todos os pontos trazidos eles é, eles realmente suscitam discussões importantes e entendo que exatamente por algumas lacunas que identificamos, eu nem colocaria esse nome de lacunas, eu colocaria a necessidade de ajustar um instrumento antigo a, umas, a situações novas atuais que foram o caso do mcSD, que é uma inovação que a agência, Permitiu e que não estava, odoravante prevista na né, quando foi assinado o contrato e nem na confecção do contrato anteriormente. Acho que as reflexões para melhorar a redação de um contrato futuro já foram colocadas aqui como ensinamento. Acho que nós encontramos, um, um, de fato, uma situação de equilíbrio, porque, é, e um outro ponto que eu também acho importante: há outros instrumentos que a ANEL possa fazer uso. Para estimular, se assim a gente pode colocar, para que esse uso do bem público seja rapidamente de de decidido. Ações de fiscalização, garantias eventualmente é, postas pelo agente, ou seja, tudo isso são contrapesos que a União, que é o governo, possui para rapidamente é, regularizar a situação da cobrança do uso do bem público. Então, entendo que esse sinal que estamos dando é um sinal adequado. E, dessa forma, eu, eu vou colocar o assunto para votação. Tá? Em votação. Acompanho o relator. Acompanho o relator. Eu também voto com o relator. Proclamo que a diretoria da ANEL eh, decidiu indeferir o pedido de extinção do procedimento de cobrança dos valores de uso do bem público correspondente ao período de julho de 16 a dezembro de 2017. Senhor secretário, próximo item. Item 6 da pauta, processo 48.500.0042.21, barra 2016, traço 18. E processo 48.500.005692, barra 2016, traço 43. Assunto: pedido de reconsideração interposto pela Central Eólica Famosa 1, SA, em face do despacho número 846-2018, que aplicou sanções administrativas e execução da garantia de fiel cumprimento à recorrente. Referente à Central Geradora Eólica EOL Famosa 1. Diretora com pedido de vista, diretora Elisa Basso Silva. Trata-se de pedido de reconsideração interposto pela Central Eólica Famosa 1 SA em face do despacho 846 de 17 de abril de 2018, por meio do qual a diretoria da ANEL decidiu aplicar penalidade de multa equivalente a 5% do valor do investimento declarado à empresa de pesquisa energética EPE para implantar a usina eólica Famosa 1, executar da respectiva garantia de fiel cumprimento em valor suficiente para quitar a multa em caso de inadimplemento e suspender por dois anos o direito de contratar ou participar de licitações promovidas pela ANEL. Em 7 de maio de 2018, os processos foram distribuídos por sorteio ao diretor Tiago de Barros Correia. Com o fim do mandato do diretor, os processos foram redistribuídos à relatoria do diretor Rodrigo Limpe Nascimento, em 8 de outubro de 2018. Os processos foram deliberados na 5 Reunião Pública Ordinária da Diretoria, realizada em 19 de fevereiro de 2019, ocasião na qual pedi vistas dos processos. Nos termos do artigo 24, parágrafo 4o, da norma de organização ANEL no 18, na 13a Reunião Pública Ordinária, Realizada em 23 de abril de 2019, foi concedido pela diretoria por unanimidade prazo adicional de até oito reuniões para a deliberação. É o relatório. Como é pedido de vista, a Procuradoria já se manifestou no voto original do relator. O diretor relator examinou a admissibilidade do pedido de reconsideração, tendo sido considerado próprio e tempestivo, opinando pelo seu conhecimento, com o qual concordo. Passo a análise do mérito, corroborando com o diretor-relator nos termos da avaliação que consta do seu voto, acrescentando alguns argumentos. Em 18 de agosto de 2011, foi realizado o quarto leilão de energia de reserva sobre a égide do edital de leilão número 3 de 2011, conforme diretrizes estabelecidas por meio da portaria MME 113, de 1º de fevereiro de 2011. Dentre as 41 usinas contratadas no certame, constava a usina eólica Famosa 1, com capacidade de 22,5 MW, garantia física de 11,1 MW médios, ao preço de R$ 99,70 por MW-hora, com deságio de 31,71% em relação ao preço teto, equivalente a cerca de R$ 155,60 por MW-hora. minuto. Em decorrência do resultado do leilão, a Central Eólica Famosa 1 Limitada foi autorizada por meio da Portaria MME 315 de 24 de maio de 2012 a estabelecer-se como produtor independente de energia elétrica, mediante a implantação e exploração da usina eólica Famosa 1 em Tibaú, Rio Grande do Norte. Nos termos das diretrizes do certame e do edital do leilão, o início de suprimento estava previsto para 1º de julho de 2014. No mesmo dia pasão o cronograma de implantação que consta do alto de outorga da usina estabelecia o compromisso de sua entrada em operação comercial até o final de junho de 2014, há cerca de cinco anos. Resumidamente, o caso em tela trata do pedido de reconsideração em fase de penalidade e de por inexecução total do objeto da outorga de geração, que acabei de escrever de maneira sucinta. Bom, como o caso ele foi bastante discutido na quinta reunião pública ordinária, eu vou ler apenas parte do, do voto. Então, indo para o recurso interposto pela recorrente no item 17, por meio de correspondência de 27 de abril de 2018, a central eólica Famosa 1SA trouxe alegações justificando o recurso interposto, dentre elas o pleito de reconhecimento de excludente de responsabilidade, conforme consta de forma exaustiva do voto do eminente diretor relator. O diretor relator, em seu voto, enfrenta os argumentos da recorrente, em especial, justificando que não se trata de hipóteses de excludente de responsabilidade da recorrente. O diretor relator também aborda outros aspectos dos, arg dos argumentos da recorrente fato é que, mesmo sem dar causa direta ao ocorrido, houve a inobservância dos compromissos firmados pela recorrente. Não se pode olvidar que a contratação da empresa para implementar o empreendimento encontra-se na área de responsabilidade da concessionária. Ademais, inegável que outros agentes do setor conseguiram solucionar o problema ocasionado pela recuperação judicial da WPE. Concluindo a construção dos parques eólicos afetados. Deste modo, tendo em vista que o empreendimento não será construído e as obrigações assumidas no contrato de concessão não serão cumpridas, legitima aplicação, a legitima aplicação de penalidades. Inexistindo fatos novos ou nulidade na decisão adotada pela diretoria colegiada, não há que se falar em revisão de entendimento atinente à excludente de responsabilidade da recorrente pelo processo de recuperação judicial da empresa fornecedora de aerogeradores. Uma vez mais, concordo com o eminente relator ao relembrar que a Central Eólica Famosa S.A. foi autorizada a estabelecer-se como produtor independente de energia elétrica. No ordenamento jurídico estabelecido por meio da Lei 9074 de 7 de julho de 1995, a produção de energia, mediante a implantação da usina se dá por sua conta e risco. Finalmente, o relator argumenta que, por outro lado, a recorrente também não logrou êxito em rescindir os contratos de energia de reserva relativos à eólica famosa 1, ainda que a descontratação não tenha sido permitida pela regra do mecanismo competitivo de descontratação de energia de reserva de 2017. Nesse quesito, Sinto-me obrigada a deixar claro que a regra, a regra estabelecida por meio da sistemática do mecanismo não impediu que a energia proveniente da usina fosse descontratada. Para que lograsse êxito, bastaria que a requerente elevasse seu prêmio, consubstanciando, consubstanciado por meio de lance, irretratável, irrevogável e incondicional, e de responsabilidade exclusiva dos proponentes, como de praxe. Nesse sentido, o resultado do mecanismo que fez com que esta viesse a ser uma das usinas a não ser descontratada é consequência da estratégia empresarial da própria requerente. Caso tivesse superado o lance de prêmio dos demais competidores, faria jus às prerrogativas estabelecidas no artigo 7A, parágrafo 7 do Decreto 6353 de 2008. Além disso. Importa trazer um elemento adicional para a tomada de decisão, que diz respeito à reputação do leiloeiro, no caso em tela. No caso em tela, a reputação da ANEL, enquanto coordenadora do mecanismo e responsável pela publicação e enforcement do edital. O leilão pode ser visto como um jogo repetitivo, sobre a ótica da teoria de jogos, no campo da economia. Quando há a realização de diversos certames. O comportamento do leiloeiro é essencial na construção de sua reputação. Caso os participantes não confiem no leiloeiro, pode ocorrer uma erosão no interesse por sucessivos certames, degradando a eficiência dessa instituição de mercado. Não é por outra razão que lotes não adquiridos nos seculares leilões de flores são destruídos à vista do público. Não existe outra oportunidade de negociação exceto aquela estabelecida pelo próprio mecanismo do leilão. Ora, o pleito principal da recorrente é justamente esse: que o tratamento dispensado aos participantes do mecanismo, que ao final tiveram sucesso em descontratar por meio desse certame, deve ser estendido à eólica famosa I, ou seja, por medida de mais. Lídima Justiça também deve ter eventuais sanções administrativas afastadas. A Acatar tal, play, tal pedido teria o condão de desmoralizar a ANEL, responsável pela condução dos leilões de energia elétrica, à luz do artigo 2, parágrafo 11, da Lei 10.848, 10 de 15 de março de 2004, o que contribuiria para, em errônea decisão, erodir sua reputação enquanto instituição que exerce o papel do leiloeiro, o que, por sua vez, teria o condão de macular esse mecanismo de mercado tão exitoso na expansão do setor, quer no segmento de geração, quer no de transmissão de energia elétrica. Estamos aqui tratando de um valor caro para a ANEL e para o setor, do qual não podemos abrir mão. Passo agora para a análise da multa aplicada, que foi objeto de dúvida e de pedido de vista. Bem, a multa aplicada, que pode variar de 0,001% a 10% do investimento declarado à empresa de pesquisa energética, está prevista. Não é demais reiterar no edital do leilão 3 de 2011 com a, amparo no artigo 87, inciso 2 da Lei 8666 de 93. Que reste claro, a ANEL já exerceu dosimetria da pena ao aplicar metade do valor máximo da multa. Resta avaliar a justeza dessa decisão. Porém, para qualificar a discussão, apresento elementos que constam do parecer 249 de 2018, de 21 de maio de 2018. Por meio do qual a Procuradoria Federal, junto à ANEL, afasta a necessidade de comprovação de prejuízo para execução de garantia de fiel cumprimento no caso de inadimplimento culposo, sem dolo, pelo concessionário. Trata-se de parecer exarado em defesa da ANEL perante sentença judicial no âmbito do processo de execução de garantias de fiel cumprimento decorrente da revogação das autorizações das usinas termoelétricas Thermopower 5 e 6. Por meio do qual, em fase das circunstâncias do caso concreto e na execução total das obrigações constantes dos atos de outorga, concluiu-se que o descumprimento total das obrigações previstas na, nas outorgas, tal como ocorre com a caducidade, justifica a execução de garantia pelo seu valor total, sem que haja necessidade de apuração em particular de prejuízos. O caso concreto é de mesma natureza e na execução total das obrigações constantes dos atos de outorga. Nesse sentido, alinhando-me ao entendimento da Procuradoria Federal junto à ANEL, proponho que não se apequene a discussão da dosimetria da penalidade prevista no edital à apuração de eventuais prejuízos provocados ao sistema interligado nacional. Se é a área infrutífera de partida que por outro lado tem o condão de transformar a garantia de fiel cumprimento em mera formalidade. Afasto assim os argumentos da requerente, trazidos em sede de memorial, página 7, enviado por meio de correspondência sem número de 28 de março de 2019, conforme consta dos processos em tela. Passo então ao exame da jurisprudência. Por oportuno, Levantou-se a jurisprudência da ANEL quanto à aplicação das penalidades previstas nos editais para os casos de inexecução total da outorga de geração, ainda que não seja vinculante. A riqueza de decisões merece exame. Conforme consta do voto do eminente diretor-relator, a ANEL teria procurado estabelecer uma lógica na aplicação de tais penalidades. O resultado da aplicação dessa lógica encontra-se resumido no quadro a seguir. Vou passar aqui o quadro. E, conforme pode ser observado nesse quadro, outros três casos resultaram na aplicação da mesma penalidade. 5% do investimento declarado ao IPE, metade do valor máximo da multa e dois anos de suspensão de licitar, período máximo de suspensão. Um deles, relativo a usinas eólicas Catanduba I e Catanduba II, foi examinado pelo eminente relator. Ressalto outro, outro caso levantado na jurisprudência da ANEL relativo à usina eólica Cataventos para Curu 1, por meio do item 3 do despacho 1475, de 30 de maio de 2017. A ANEL decidiu aplicar à tecneira Acaraú Geração e Comercialização de Energia SA as penalidades de multa de 5% do investimento declarado à EPE, Conforme item 17.1.2 do edital do Leilão 2 de 2011, e suspensão por dois anos do direito de contratar ou participar de licitações promovidas pela ANEL, conforme item 17.1.3 do edital do Leilão 2 de 2011, penalidade extensível aos controladores da referida empresa, seus controlados e coligados. O voto do diretor relator José Jurosa Júnior, prolatado na 19 reunião pública da diretoria da ANEL, realizada em 30 de maio de 2017, aporta elementos esclarecedores da formação de convicção da diretoria colegiada da ANEL. Esse caso trata-se de outro caso onde o fato a dar causa foi a recuperação judicial do mesmo fornecedor de aerogeradores e a ANEL decidiu por aplicar a mesma penalidade multa de 5%, combinada com suspensão de participar de leilões por dois anos, naquele caso extensível aos controladores, controlados e coligados. Adicionalmente, trato de outro caso recente, sobre minha relatoria, que diz respeito ao TE Acre. Naquela ocasião, conforme voto prolatado na terceira reunião pública ordinária de 2019, real realizada em 5 de fevereiro de 2019, me manifestei como segue. Os argumentos apresentados pela interessada para justificar a não implantação da UTE-ACRE são atribuíveis exclusivamente a ela, o que resultou na revogação da, cor da correspondente outorga, não restando dúvidas também quanto ao descumprimento das obrigações contratuais por elas assumidas no âmbito do leilão. Sigo. considerando os argumentos apresentados no processo de revogação da autorização, os princípios da razoabilidade e da proporcionalidade, e considerando as regras expostas no edital do Leilão 6 de 2014, além das práticas de dosimetria aplicadas na ANEL, acompanho as recomendações da SFG para que sejam aplicadas as seguintes penalidades à IP. Naquele caso, multa de cinco, correspondente a 5% do valor do investimento e suspensão temporária do direito de contratar é, e, ou participar de licitações pela ANEL por até dois anos. Esse outro caso afasta o recorrente argumento da requerente que a ANEL estaria adotando critério distinto para usinas termoelétricas a biomassa e usinas eólicas. Dessa forma, ao julgar não procedente, Afasto também essa argumentação que foi repetida em sede de memorial. Nesse sentido, entendo que a decisão, que ora se encontra em exame, guarda coerência com a jurisprudência da ANEL, ainda que esta não seja vinculante e poderia ser reexaminada à luz de novos elementos, o que não se encontram presentes no caso. Concluo pela justeza da decisão, considerando os argumentos apresentados no processo em tela. Os princípios da razoabilidade e da proporcionalidade, bem como as regras previstas no edital, com devido amparo legal, além da prática de dosimetria aplicada na ANEL. Assim, trazendo elementos adicionais para a decisão da diretoria da ANEL com amparo no edital nº 3 de 2011 e nas leis 8666 de 1993, concluo por concordar com o eminente diretor relator nos termos que constam do seu voto. Passo, então, ao dispositivo. Diante do exposto e considerando o que consta dos processos 48.500.0042.21.2016.18 e 48500005692 43 voto com o relator por conhecer do pedido de reconsideração interposto pela Central Eólica Famosa 1 e para no mérito negar-lhe provimento. Mantendo na íntegra o despacho 846 de 2018, por meio do qual a diretoria colegiada decidiu por aplicar multa à central eólica famosa 1SA, equivalente a 5% do valor do investimento declarado à empresa de pesquisa energética EPE, para implantar a central geradora eólica EOL famosa 1. Suspender por dois anos o direito da Central Eólica Famosa 1SA de contratar ou participar de licitações promovidas pela ANEL, executar a respectiva garantia de fiel cumprimento em valor suficiente para quitar a multa aplicada no item 2 e em caso de inadimplemento, e liberar a respectiva garantia de fiel cumprimento caso confirmado integral pagamento da multa aplicada no item 2. É o voto. Em discussão? Bem, eh, antes de passar para a votação, fazer apenas um comentário: que de fato, esses processos referentes à aplicação de penalidades por não cumprimento dos, dos editais de implantação de usinas, no caso eólica, aqui, que é o que está sendo discutido, eles já foram objetos de julgamento pela diretoria da ANEL e houve. E tem havido um grande esforço dessa diretoria em padronizar esses entendimentos. No primeiro momento, essas indicações de penalidade estavam sendo encaminhadas pela SCG, e o que nós entendemos, em alguma medida, estamos fazendo essa discussão interna, que isso teria que ser uma atribuição das áreas de fiscalização. Essa discussão está ocorrendo dentro da, dentro da ANEL, mas é uma questão que apenas... Tem uma perspectiva organizacional e nada afeta o que está sendo proposto, uma vez que a decisão foi de aplicação da, da, da penalidade, em primeira instância, foi da diretoria, e agora o que está sendo proposto aqui foi proposto pelo diretor Limpe e agora trazido em voto vista pela diretora Elisa, que acompanha o voto do diretor Limpe. Como a diretora Elisa foi a primeira que votou, nenhum dos diretores ainda proferiu o voto. É isso, né? Você, então, submeto então. Você já votou? É. Ah, tá, perfeito. Então, é, bem, como não houve alteração do voto, então proponho a apresentação do voto, voto do voto do relator. Então, submeto a votação. Acompanho o relator. Eu também acompanho o relator e proclamo que a diretoria da ANEL decidiu, por unanimidade, conhecer do pedido de reconsideração interposto pela Central Eólica Famosa 1, para, no mérito, negar-lhe provimento, mantendo na íntegra o despacho 846 de 2018, por meio do qual a diretoria colegiada da ANEL decidiu por aplicar penalidade conforme dispositivo trazido pelo diretor relator Rodrigo Limpe. Próximo item. Item 7 da pauta. Processo 48.500.003619, barra 2017, traço 18 e outros. Assunto: Pedidos de reconsideração com pedidos de efeito suspensivo, interpostos pelas empresas Geradora Eólica Itaguaçu da Bahia, SPSA. Geradora Eólica, Ventos de Santa Luísa, SPSA. Geradora Eólica de Santa Madalena, SPSA. Geradora Eólica Ventos de Santa Marcela SPSA, Geradora Eólica de Ventos de Santa Vera SPSA, Geradora Eólica Ventos de Santo Antônio SPSA, Geradora Eólica de Ventos de São Bento SPSA, Geradora Eólica de Ventos de São João SPA, Geradora Eólica de Ventos São Rafael SPSA, Geradora Eólica Ventos de São Cirilo SPSA e funes Centrais Elétricas SA em face dos despachos número 1281 a 1830. Todos de 2018, por meio dos quais foram aplicadas penalidades de multa e suspensão de contratar ou participar de licitações promovidas pela ANEL. O voto se encontra com a diretora relatora para pedido de voto vista, Elisa Basso Silva. Bom, senhores diretores, é, na semana passada, é, o agente protocolou novos fatos aqui na agência em relação a esse processo. Motivo pelo qual solicito prazo para avaliação é, desse processo e trazer posteriormente para deliberação aqui na diretoria. É, qual seria a proposta de prazo, diretora? Bom, é, acredito que até o final do mês de julho a gente consegue ah. trazer esse processo de volta. Perfeito. É só para consignar, porque na aprovação do prazo, nós temos que apresentar uma, uma, Eu aprovo uma oito previsão. Aprovo de sessões e... Até é. oito sessões. É, até oito Seria sessões. até oito sessões? É, a, não, não pretendo utilizar as oito sessões, sessões diretor. Está tá ótimo. Então, sem problema. Então, submeto aí a proposta da aprovada. Então, aprovado... A postergação da apresentação do vosso vista por até oito sessões solicita ao secretário que chame o próximo item. Próximo item da pauta: item 2 processo 48.500.0062.11-2018-89. Assunto: reajuste tarifário anual de 2019 da Energiza Nova Friburgo, distribuidora de energia ENF. A vigorar a partir de 22 de junho de 2019. O diretor Relator Rodrigo Limpe Nascimento. A Energiza Nova Friburgo, distribuidora de energia, é concessionária do Serviço Público de Distribuição de Energia Elétrica e atende cerca de 109 mil unidades consumidoras, cujo consumo de energia elétrica representa faturamento anual da ordem de 174 milhões de reais. Em 12 de junho de 2018, por meio da resolução homologatória no 2400, as tarifas da Energisa foram em média reajustadas em 13,95%. Em 17 de dezembro de 2018, o processo foi distribuído por sorteio a esta relatoria. Em 11 de junho de 2019, a Superintendência de Gestão Tarifária, por meio da nota técnica no 109, consolidou o cálculo do reajuste tarifário anual de 2019. Em 11 de junho de 2019, a SGT encaminhou ao Conselho de Consumidores as planilhas de cálculo conforme dispõe a Resolução Normativa 652, de 17 de março de 2015. É o relatório. Procuradoria. Sem necessidade de manifestação da Procuradoria. É, não. Não. Ao invés de fazer a leitura do voto, eu queria solicitar a apresentação técnica da SGT, especialista em regulação. Ah. Bom dia a todos. É, fazer a apresentação aqui do. Dos resultados do processo tarifário da Energia de Nova Friburgo. Bom, então, inicialmente, iniciando com as características da área de concessão, é, a Energia de Nova Friburgo atende o município de Nova Friburgo, no, Rio, no estado do Rio de Janeiro. São 108 mil unidades consumidoras, sendo 95 mil residenciais convencionais, 5 mil residenciais de baixa renda. O consumo anual. É de 372 mil megawatt hora, sendo que 7,5% do consumo é de consumidores livres, e que gera uma receita anual da ordem de R$ 173 milhões. De reais. Bom, o, com relação ao resultado, temos aí um efeito médio ao consumidor de 9,26%. É, o impacto dos encargos é menos 1,25%. É, Custo de aquisição de energia 3,70%, os componentes financeiros aí de 6,79%, que levam a esse impacto de 9,26%, sendo que é 9,48 para o grupo de alta tensão e 9,21% para o grupo de baixa tensão, é, especificamente sobre os encargos setoriais, é, a gente tem aqueles efeitos. É, da CDE, que a gente tem apresentado em todos os processos. A CDE, o uso, o impacto de 2,01%, a partir dos valores estabelecidos na resolução, na resolução 2510. É, tem o fim da dos pagamentos da CDE decreto e a, a quitação antecipada da conta CR e esses é, fatores levam a esse impacto de menos 1,25% para os encargos setoriais. Com relação à, à compra de energia, a, a Energia Snow Friburgo é suprida é, pela Enel Rio de Janeiro, então a variação aqui da, da compra de energia é basicamente a atualização da, nova, da tarifa de suprimento da Enel para ela. E o impacto... É, é, dessa atualização no processo foi de 3,7%. A Enfi é uma empresa detentora de um contrato novo, então a parcela B é atualizada pelo IPCA menos o fator X. Temos o IPCA é, dos últimos 12 meses de 4,66% e o fator X de 1,29%, composto é, é pelo componente PD de 0,97%. Componente Q de 0,32% e o T é zero. Então, o impacto é, da parcela B no processo é de 0,79%, sendo que a participação da parcela B na receita total é de 26%. Os componentes financeiros: é, a, o principal é a CVA de energia, que é basicamente a. A diferença da tarifa uh, da, Ampla, da Enel Rio, que, cuja tarifa é alterada em março, e esse processo agora está acontecendo em, em junho, e tem também as, as, as parcelas de piscofins que não são é, incluídas no, na, na tarifa de suprimento. É, também tem um impacto uh, de 2,5% de CVA de, de encargos, que é. Basicamente, a CVA-CDE, que, pela atualização dos valores da CDE, uso. é uso. Aqui, vale destacar que a, a ENF, por ser suprida da AMPLA, ela não é beneficiária direta da sistemática de bandeiras, isso é feito através da tarifa de suprimento da Enel Rio. Aqui é Aqui, a evolução da tarifa B1, a tarifa B1 da ENF, é, ela é. Bem superior ao a, a PCA e GPM, só que ela está abaixo da supridora dela, da Enel Hill. É, não tem como ela fugir da tarifa de suprimento, que, que é muito cara, e tem toda a questão das perdas na Enel Rio Isso, então, impacta muito a tarifa de, de suprimento para a Enf e, e faz com que. Ela tem uma tarifa B1 bem elevada. Então, com esse reajuste, ela está pulando da 21 posição é, para a 7 posição. É, entre as todas as concessionárias do Brasil. É, Fáia, só uma pergunta rapidamente. A, o reajuste da, da supridora já ocorreu? Foi o 15 de março. De março, tá. Isso. Bom, é, é, e por fim temos a, a composição aqui da, da tarifa a receita sem tributos a, a maior parcela quase 44% é de compra de energia e 26% é o, a participação da parcela B quando consideramos uh, os, os encargos aí a, a, o custo de energia ela fica um pouco abaixo de 30% a distribuição é 18% e a, a maior Parcela fica para os, para os tributos e encargos aí da ordem de 32%. Bom, é isso que a gente tinha para apresentar. Muito obrigado. Muito obrigado, Faé. Muito didática a apresentação. Chama atenção a questão do custo da energia da, da, da energia da compra da supridora, impactado, como bem colocado, pelas perdas da Enel Rio, que são bem elevadas, da ordem de 18% ou 19% nível regulatório. O limite regulatório. Vou pedir licença aqui para passar diretamente ao dispositivo. Diante do exposto do que consta nos autos do processo 4850006211/2018, voto pela emissão de resolução homologatória conforme minuta anexa a fim de homologar o índice de reajuste tarifário anual das tarifas da Energisa Nova Friburgo Distribuidora de Energia SA a vigorar a partir de 22 de junho. Que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 9,26%, sendo 9,48% para os consumidores de alta tensão e 9,21% para os consumidores em baixa tensão. Fixar as tarifas de uso do sistema de distribuição, TUST, e a tarifa de energia TE, aplicáveis aos consumidores e usuários da ENF. E homologar o valor mensal de recursos da CDE a ser repassado pela Câmara de Comercialização de Energia Elétrica, a ENF, de modo a custear os descontos retirados da estrutura tarifária. É o voto. Em discussão. Em votação. Acompanho o relator. Acompanho o relator. Também acompanho o relator e proclamo que a diretoria da ANEL decidiu por unanimidade pela emissão de resolução homogênea Logatória, conforme dispositivo prolatado pelo relator, solicito a chamada do próximo item. Item 3 da pauta, processo 48.500.006212, barra 2018, traço 23. Assunto: reajuste tarifário anual de 2019 da Energisa Minas Gerais, distribuidora de energia, SAEMG, vigorar a vigorar a partir de 22 de junho de 2019. Diretor, relator, Rodrigo Limpe Nascimento. A Energisa Minas Gerais é concessionária de serviço público de distribuição de energia elétrica e atende cerca de 457 mil unidades consumidoras, cujo consumo de energia elétrica representa faturamento anual da ordem de R$ 703 milhões. De reais. Em 19 de junho de 2018, foi aprovado o reajuste tarifário da Energisa conforme resolução 2.403. Em que as tarifas foram em média reajustadas em 12,05%. Em 17 de dezembro de 2018, mediante sorteio antecipado, foi designado relator do reajuste tarifário anual de 2019 da distribuidora. Em 10 de junho, a SGT, por meio da nota 108, consolidou o cálculo do reajuste de 2019. Em 11 de junho, a SGT encaminhou ao Conselho de Consumidores as planilhas de cálculo conforme dispõe a resolução. 652 de 2015. É relatório da a Procuradoria já se manifestou nos, nos outros processos de reajuste. Agora, passando à fundamentação, gostaria novamente de solicitar a apresentação da SGT. Novamente, o senhor Faya? Não. Fernando. Fernando, por favor. Obrigado, Fernando. Bom dia a todos. É... Gostaria de agradecer a possibilidade de, de estar aqui apresentando um pouquinho mais das, das tarifas da mG a tentativa de esclarecer um pouco mais os, os consumidores dessa distribuidora é, na mesma linha das outras apresentações já feitas a gente apresenta basicamente as as características aqui da da área de concessão da mg, ela atende 65 municípios de Minas Gerais e um município do Rio de Janeiro, é, com 457 mil unidades consumidoras, sendo dessas 342 mil unidades residenciais. atende um mercado de, é, possui um mercado de 1.527.000 milhão megawatt-hora, sendo desses 18% dos consumidores são livres. É, perfazendo uma receita anual de 703 milhões de reais. A gente apresenta aqui uma proposta de efeito médio de 6,73% de, de reajuste, sendo 7,41% para o grupo A e 6,55% para o grupo B. É, a se destacar os componentes financeiros uh, que estão entrando nesse ano de 8,63%. E o efeito da retirada dos financeiros do ano anterior de 3,66 negativos. É, aqui em relação a parcelar os encargos setoriais, a gente destaca na mesma linha dos outros processos a liquidação antecipada da conta CR, é, com efeito de menos 3,23% nesse reajuste. Deixa eu voltar aqui. É, e a redução do, da, da CDE decreto em 1,53%. É, nesse sentido, o impacto no reajuste dos encargos se totalizou em menos 2,41%. É, os custos da parcela A, parcelar, é, aqui a gente vê a, a compra de energia, né, importante destacar só basicamente a cota da Lei 12.783, que, em função do, do recálculo desse ano, teve uma variação de preço de 33%, contudo o impacto foi 1,08% positivo. E no o impacto total no reajuste da, da compra de energia em 2,9%. Aqui na mesma linha da, da Energiza Nova Friburgo, é uma, uma concessionária que tem um contrato de concessão renovado, é, a parcela B é atualizada pelo IPCA menos o fator X impacto dessa 0,98% no reajuste proposto. Aqui a gente apresenta é, os componentes financeiros é, que foram é, supridos com a, com pagamento de forma antecipada. A gente vê na mesma linha dos outros processos é, a bandeira tarifária, é, junto com com a previsão do risco hidrológico, suportou 6,19%. Antecipadamente, evitando esse esse aumento de custo nesse momento na, do novo reajuste. E uh, per fazendo um total dos financeiros ali de, de 8,63, como a gente já tinha comentado. Aqui a gente apresenta o mesmo gráfico de, de reajuste dos últimos 10 anos. A gente vê ali que o B1 residencial apresenta um, um reajuste de 48%, mais ou menos, sendo que o GPM. É, em torno de 80 e PCA em torno de 76%, a gente vê um valor bem abaixo do, dos índices oficiais de inflação. A gente verifica que a, a evolução da tarifa no B1 em relação às demais distribuidoras, que ela sai da 28ª posição em 2018 e passa para para a 20 posição, é, salientando que esse é um, um ranking é, evolutivo e toda hora, cada reajuste ela ele vai sendo atualizado. Aqui novamente a gente apresenta a receita sem tributos e contributos. E importante destacar o, o, o imposto é, de 31,6% na composição da, da tarifa final do consumidor. Era isso. Muito obrigado. Muito obrigado, Fernando. De fato, chama a atenção o elevado impacto dos efeitos financeiros. Superiores a 8%, que e teve o, esse impacto no reajuste final minimizado pela redução nos encargos, principalmente a quitação antecipada do empréstimo da conta ACR, que reduziu em mais de 3%, mas mesmo ainda com reajuste significativo, superior a 6% médio, esse último gráfico que o Fernando apresentou, ele de fato é favorável para os consumidores da, da Energiza Minas Gerais, em que o os efeitos da tarifa nos últimos 10 anos estão em patamares bem inferiores aos índices de inflação. 47,92% a variação das tarifas contra 80% de GPM e 76% de PCA. Talvez no, nesse ano de 2019 seja uma das maiores diferenças entre a tarifa e a, os índices inflacionários as maiores diferenças do lado positivo para o consumidor, no caso anterior da Energia no Friburgo, os, os índices estavam acima dos indicadores inflacionários. Então vou também novamente pedir licença para passar novamente diretamente ao dispositivo. Diante do exposto, do que consta nos autos do processo 48.500.0062.12, é, voto pela emissão de resolução homologatória a fim de homologar o índice de reajuste tarifário anual das tarifas da Energisa da Minas Gerais a vigorar a partir de 22 de junho de 2019 que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 6,73 sendo 7,41% em média para os consumidores de alta tensão e 6,55% para os de baixa tensão fixar a TUSD e a tarifa IAE aplicáveis aos consumidores e usuários da Energisa Minas Gerais Homologar o valor mensal de recursos da CDE a ser repassado pela CCE à Energisa Minas Gerais, de modo a custear os descontos retirados da estrutura tarifária, e homologar o reajuste da tarifa de energia elétrica da geração distribuída decorrente do processo de desverticalização da Energiza, relativa à geradora Zona da Mata Geração, em R$ reais por megawatt hora. É o voto. Em discussão. Em votação? Acompanho. Voto com o relator. Acompanho o relator. Eu também acompanho o relator e, e, voto, e, e proclamo que a diretoria da ANEL decidiu, por unanimidade, pela emissão da resolução homologatória para aprovar o reajuste tarifário anual das tarifas da Energisa Minas Gerais Distribuidora de Energia SA, conforme. É, vo, é, dispositivo prolatado pelo relator. Próximo item da pauta. Item 4. Processo 48.500.0028.91 2018. 61. Assunto: prorrogação do prazo de pedido de vista referente ao resultado da audiência pública número 41, 2018. Instituída com vistas a correr subsídios e informações adicionais para. O aprimoramento da proposta de revisão dos submódulos 2.7 e outros dos procedimentos de rede do Operador Nacional de Sistema, de forma a incorporar a flexibilização de requisitos da modalidade de despacho operativo das usinas hidrelétricas com potência superior a 30, 30 megawatts, bem como a incorporação dos requisitos estabelecidos para usinas com modalidade de operação tipo 2C. Diretor, relator com um pedido de vista, doutor Efraim Pereira da Cruz. Prezado diretor, o processo em tela veio à deliberação na ocasião da quarta reunião pública deste ano. Naquele momento, solicitei vistas de modo a avaliar em maior detalhes as propostas apresentadas e os rebatimentos correlatos, tendo em vista tratar-se ali de alguns temas que são muito privilegiados pela agência, que uma era a questão de segurança jurídica, a questão de previsibilidade questão também de princípio de vinculação ao edital. Então, senhores diretores, agora no dia 25, dia 26, 27, 28, estarei realizando visita técnica na em duas das usinas atingidas pelo, pelo pelas alterações propostas, que é a usina de Tibagi e a usina de Curucaca. ambos fizeram sustentação oral no decorrer da, da trazida do voto do Dr. Sandoval. E peço aqui a prorrogação em oito sessões, mas já com compromisso nesse colegiado de, com certeza, não usar esse prazo todo, tendo em vista que após a visita a gente já vai é, poder finalizar as conclusões e trazer o voto para a deliberação. Bem, eh, submeto à apreciação dos diretores a, a proposta de postergação por até oito sessões para a apresentação do voto visto do diretor Efraim. Sem Proclamo que a diretoria aprovou. É, só um momentinho, por favor. Sim, sim. perfeito. É, proclamo que a diretoria da ANEL é, decidiu aprovar a postergação para a apresentação do voto vista pelo diretor Efraim por até oito sessões da diretoria. Antes de chamar o próximo item, é, a secretaria está me solicitando que eu lembre a diretora. Elisa eh, se há necessidade de algum ajuste na ata da reunião eh, anterior tá ok tá, perfeito então para <coughs> o item 5 e último da pauta processo 48500254 2018 64 assunto proposta de abertura de audiência pública com vistas a colher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da proposta de revisão do módulo 4 e submódulo 6.1 dos procedimentos de regulação tarifária ProRet. Diretora Relatora Elisa Basso Silva. O repasse às tarifas dos custos de aquisição de energia elétrica para atendimento ao mercado, contratação do transporte de energia e pagamento de encargos setoriais, Está previsto no contrato de concessão do Serviço Público de Distribuição de Energia Elétrica, compondo a denominada Parcela A da Receita das Distribuidoras, para fins de reajuste ou revisão tarifária. Por sua vez, a Portaria Interministerial MFMME n 25, de 24 de janeiro de 2002, criou a conta de compensação de variação de valores de itens da Parcela A, CVA. Destinada a registrar as variações ocorridas no período entre os eventos tarifários anuais dos valores de itens de custos da parcela A. A Lei 10848 de 15 de março de 2004, regulamentada pelo decreto 5163 de 30 de julho de 2004, estabeleceu as regras de comercialização de energia elétrica no sistema interligado nacional. Segundo as quais o agen os agentes de distribuição compram energia no ambiente de contratação regulada, ACR. Para o cumprimento da obrigação das distribuidoras de contratarem energia para atender a totalidade do mercado cativo, é considerada a energia contratada livremente até 16 de março de 2004, dos leilões públicos de compra de energia de empreendimentos novos e existentes, de geração distribuída de Taipub Nacional, do Programa de incentivo às fontes alternativas de energia elétrica ProInfa, das cotas de garantia física de energia e de potência das concessões de geração de, de geração hidrelétrica prorrogadas ou licitadas nos termos da Lei 12.783 de 11 de janeiro de 2013 e de Angra 1 e 2, no repasse dos custos da aquisição de energia elétrica às tarifas dos consumidores finais é considerado até 105% do montante total de energia elétrica contratada em relação à carga anual de fornecimento do agente de distribuição, conforme estabelece o artigo 38 do decreto 5163 de 2004, com redação dada pelo decreto 7945 de 7 de março de 2013. O parágrafo 13 do artigo 4º da lei 9074 de 7 de julho de 1995 com redação dada pela Lei 13360, de 17 de novembro de 2016, estabeleceu a possibilidade dos agentes de distribuição negociarem no Mercado Livre contratos de venda de energia lastreados pelo excesso de contratação no mercado regulado. Esse mecanismo foi regulamentado pela ANEL por meio da Resolução Normativa 824, de 10 de julho de 2018. Estabeleceu os critérios do mecanismo de venda de excedentes, MVE. Quanto ao risco hidrológico na contratação regulada, podem ser assumidos total ou parcialmente pelos geradores ou pelos compradores, nas modalidades quantidade ou disponibilidade, com direito de repasse às tarifas dos consumidores finais, nos termos do artigo 2, parágrafo 1, da Lei 10.848, de 2004 com redação dada pela lei 13203 de 8 de dezembro de 2015, que dispôs sobre a repactuação do risco hidrológico. Os procedimentos de regulação tarifária Proret, cuja estrutura geral foi aprovada em 24 de maio de 2011, por meio da Resolução Normativa 435, consolida a regulamentação acerca dos processos tarifários das concessionárias e permissionárias de distribuição, bem como das concessionárias de transmissão e geração. O ProRet está organizado em 12 módulos, que por sua vez estão subdivididos em submódulos. Os procedimentos e metodologias de cálculo acerca dos processos tarifários das concessionárias de distribuição estão contemplados no módulo 2, revisão tarifária periódica e extraordinária, 3, reajuste tarifário anual, 4, CVA sobre contratação e demais componentes financeiros, 5, encargos setoriais, 6 bandeiras tarifárias e regras de repasse de preços dos contratos de energia e 7 estrutura tarifária. Em 15 de março de 2016, por meio da Resolução Normativa 703, após a realização de quatro fases da audiência pública 78 de 2011, foi aprovada a primeira versão do módulo 4 e do submódulo 6.1 do Proret, que tratam dos procedimentos e metodologias de cálculo da conta de variação de valores de item da parcela A, CVA, da sobrecontratação de energia e exposição ao mercado de curto prazo, MCP, dos demais componentes financeiros e das regras de repasse dos preços dos contratos de compra de energia elétrica. Na mesma data, foi publicado o despacho 652 de 2016, estabelecendo a vigência das novas regras a partir da competência de janeiro de 2015. A revisão do módulo 4 do PRORET está prevista no item 58 da agenda regulatória da ANEL, bienio 2019-2020. Em 24 de abril de 2019, a Superintendência de Gestão Tarifária, SGT, e a Superintendência de Regulação Econômica e Estudos de Mercado, SRM, por meio da nota técnica 73, e do relatório de análise de impacto regulatório número 1 de 2019, SGT ANEL, encaminharam proposta de abertura de audiência pública visando obter subsídios e contribuições adicionais à proposta de aprimoramento do módulo 4 e do submódulo 6.1 do Prothe. Em 29 de abril de 2019, na sessão de sorteio público ordinário número 16 de 2019, o processo foi distribuído à minha relatoria. Após recepcionar o processo Solicitei três reuniões técnicas para o esclarecimento das propostas encaminhadas, sendo uma com a Procuradoria Federal junto à ANEL e outra com a diretoria da agência. Em 17 de junho de 2019, a SGT encaminhou a nota técnica complementar número 113, apresentando as formas de acompanhamento. E a periodicidade de avaliação dos aprimoramentos metodológicos propostos por meio da nota técnica 73. O processo de audiência pública é um instrumento de apoio ao processo decisório da ANEL, de ampla consulta à sociedade, que deve preceder os atos administrativos que afetam os direitos dos agentes econômicos do setor elétrico ou dos consumidores, conforme estabelece a norma de organização número 1. Aprovada pela Resolução Normativa 273 de 10 de julho de 2007. A norma de organização número 40, aprovada pela Resolução Normativa 798 de 12 de dezembro de 2017, estabelece a necessidade de realização de análise de impacto regulatório para os atos normativos da agência, que pode ser disponibilizado em audiência pública em conjunto com a minuta do ato, conforme previsto na agência regulatória. Cabendo contribuição a ambos. É o relatório. Procuradoria, sem necessidade de manifestação da Procuradoria. Eu solicitei uma apresentação técnica, Cristina Noda. É, bom dia. É, a proposta aqui é de um aprimoramento então, do módulo 4 que trata-se dos componentes financeiros é, relacionados aos reajustes e as revisões das distribuidoras, e também em relação ao submódulo 6.1, que são as regras de limite de repasse dos preços de compra de energia. No caso, esse módulo 6.1 é mais uma atualização da legislação vigente e, e ele está geralmente relacionado com a CVA, porque é lá que a gente também aplica os limites de repasse e também no reajuste. É, em relação aos temas tratados nessa audiência, os que têm é, a maior complexidade seriam então os temas relacionados à CVA e à sobrecontratação. É, em relação à CVA, é, um dos temas tratados, um, o primeiro dos temas, é em relação à data de atualização das diferenças, né? Porque a CVA ela vai atualizar a diferença entre o pagamento do item da parcela. A e a cobertura que foi concedida. Então esse delta ele vai compor o saldo da CVA. Então pela é, regra hoje praticada, é, como é feita essa atualização? É, para a data de pagamento que é realizada, é, se atribui uma cobertura e uma vez é, calculado o delta entre o pagamento e a cobertura, essa selic ela é atualizada para compor o saldo. É, o que acontece é que tem alguns casos é, de inadimplência, que já ocorreram ao longo do tempo. E, às vezes, é, nesses casos, a, o pagamento ele chega até ocorrer num período posterior ao reajuste. E você comparar essa cobertura na mesma data que o pagamento aconteceu, você desconsidera o fato que a distribuidora ficou com aquela cobertura durante todo esse tempo. Então, é, para esses casos, o que a gente já é, vem utilizando é pegar essa cobertura e trazer para a mesma data do pagamento, como é, incluindo uma SELIC nessa cobertura para que eles possam ser comparáveis no mesmo momento. E, a, par a partir daí que são comparáveis, a gente continua corrigindo pela SELIC. É, então, é, na verdade, é um procedimento que a gente já vem adotando, mas que é, carece estar explícito no PRORET. Tá? É, ainda em relação à data de atualização das diferenças, é, no começo do ano passado teve uma mudança é, da data de pagamento da CDE. A CDE sempre teve o pagamento no décimo dia útil é, posterior, é, do mês posterior e passou para o décimo dia do próprio mês, é, buscando equilibrar as contas da CDE. É, e aí teve contribuições de agentes né, questionando porque quando você muda a data de pagamento automaticamente você está mudando a data de cobertura pela regra atual. Então é, teve contribuições dizendo, olha eu vou pagar essa ideia e eu não recebi a cobertura porque pelo meu ciclo de faturamento, pelas medições, eu vou começar a receber metade desse, desse, desse valor a partir do final do mês seguinte. E aí pediu-se, não, mantenha a data de pagamento é, no décimo dia do, do mês subsequente. É, infelizmente isso não foi possível, né? É, por, enfim, para a gente manter as questões da CDE. Mas de fato é, não parece... É, ser adequado considerar que a cobertura aconteceu na data de pagamento, que mudanças de pagamento mudam a cobertura. A gente tem diversos itens, por exemplo, de compra de energia, que o pagamento acontece dois meses depois. Então, é, a gente entende esse problema e, e o, o, o que a gente está propondo, então, é que não altere só para se CIDE, mas que altere para todos os itens. Que a gente defina uma data padronizada para... Para o recebimento da cobertura. E para a audiência, a gente está propondo que esse dia para recebimento da cobertura seja o último dia útil do mês da competência. Tá? É, ainda em relação à CVA, é, junto com a, com a apuração, a gente faz um ajuste da glosa de perda de energia quando a distribuidora ela está ineficiente. A maior parte da glosa é feita no reajuste, na CVA a gente faz apenas um ajuste. E nesse procedimento, o que a gente faz é: a gente tem uma carga real, que é o medido da, da distribuidora ao longo do tempo, e tem um mercado faturado da distribuidora, que inclui ciclos, medições, mais perdas, que tem um perfil que ele é diferente da carga real. E isso porque o mercado ele vai ter naturalmente é, é essa característica, né? Ele vai acompanhar o ciclo de faturamento enquanto a carga é a medida. Nos procedimentos é, atuais, e já, acho que já faz alguns anos, o que a gente tem feito é pegar esse mercado faturado para tirar esse, essa, essa questão da sazonalização e ressazonalizá-lo conforme a carga real. Então, o que a gente faz na glosa é tirar o delta preços, né, do que você deu na tarifa média o que realizou, para esse delta montantes, já com a, o mercado faturado mais perdas ressazonalizado. É, e esse procedimento, ele é um, um pedido, é, na verdade, a Light já entrou com alguns recursos entrou com recurso na, do resultado da quarta fase da P78, porque ela gostaria que não tivesse essa ressazonalização porque ela alega que, é, nos períodos quentes né, é, e úmidos, é, a perda comercial, ela, perda comercial, a perda não técnica, ela é maior, mas o PLD é menor e os preços dos contratos tendem a ser menor. E aí o que ela entende que não, de, não deve ser é, resazonalizado. E, e, na verdade, assim, é, de fato, pode ser que o o PLD seja maior, mas tem anos que o PLD também pode ser pode ser maior nos períodos nos períodos úmidos. Então essa questão ela já foi analisada é, inclusive no mérito é, pela pela agência é, e é um procedimento discricionário, né, é, puramente técnico. E foi mantido o um entendimento de que o procedimento adotado pela ANEL é o mais adequado, que esse, aju esse ajuste do mercado ele expurga essa questão de ciclos de faturamento. Ele, é, a glosa ela é, mens, é anual, quer dizer, tem um percentual anual de glosa, onde a gente define uma meta regulatória de glosa anual também, então os procedimentos eles se conversam. E também é, tem um menos influência de preços mensais, porque você vai glosar um pouquinho de cada mês. Então, a gente, na análise do recurso, entendeu que o procedimento devia ser mantido. E, para a abertura dessa audiência, a gente mantém esse entendimento que esse é o procedimento mais adequado. É. Bom, é, então, voltando aos temas da, da abertura de audiência... O próximo tema que é relevante é em relação ao tratamento do risco hidrológico. E ele tem impacto tanto na CVA, quanto na sobrecontratação e na exposição do MCP. É, então, recapitulando um pouquinho sobre esse tratamento do risco hidrológico. É, na quarta fase da P78, decidiu-se pela retirada do risco hidrológico no cálculo dessa glosa de perdas que a gente acabou de mencionar. Então, é, decidiu-se pelo repasse integral dos, dos riscos hidrológicos para a tarifa. E a motivação, ela foi definida lá na, na nota técnica de 2016. É uma, que por se tratar de custos atribuídos de forma compulsória à distribuidora, que possuíam tratamentos diferenciados, né, já que a cobertura passou também ser pela conta bandeiras, e que o resultado poderia ser significativo. Podendo causar um eventual desequilíbrio nas distribuidoras. E o outro motivo de, da retirada desse risco hidrológico foi que para tornar o, o sinal da glosa de combate a perdas mais estável, porque você tira o efeito, uma parte do efeito do PLD. Então, é, esse procedimento então foi estendido para o repasse da sobrecontratação. Então, aquele preço da, do, do resultado do mercado de curto prazo deixou também, para harmonizar os, o, os procedimentos, deixou de incorporar o risco hidrológico. E esse efeito foi retroativo a 2015. É, então, é, por que, que a gente voltou a, a analisar essa questão do risco hidrológico? É, em 2017 foi um, foi um ano atípico. Foi um ano em que as distribuidoras estavam super sobrecontratadas. É, foi um ano de PLD alto, de um GSF baixo, com risco hidrológico, e foi um ano que aconteceu o MCSD de Energia Nova. E nesse ano, é, nesse MCSD. MCSD de energia nova, a gente viu várias movimentações. A gente viu distribuidoras que estavam sobrecontratadas, participaram do MCSD e ficaram expostas. A gente viu distribuidoras que estavam expostas ficaram sobrecontratadas num nível razoável. E vimos também distribuidoras que estavam sobrecontratadas acima de 5% e pediram mais energia para aumentar a sua sobrecontratação. Então a gente é, foi analisar como que esse efeito do risco hidrológico se dá na sobrecontratação numa situação em que tem sobrecontratação voluntária que tem um PLD alto que tem um GSF baixo é, então aqui tem um exemplo né é, nesse exemplo a gente tem um PMIX sem risco de 180 e um PMIX com risco que fica mais elevado a gente colocou um adicional em torno de uns 30 reais e um PLD alto então, quer dizer, se a distribuidora está sobrecontratada, ela vai ter um resultado positivo, lucro, porque o PLD está maior que o PMIX. E, nesse exemplo, a gente tem o seguinte, a gente tem 110% de sobrecontratação, 5% do consumidor, 5% da distribuidora. Então, os resultados, para o resultado do mercado de curto prazo, tem que ser igual, porque 5 megawatt-hora é do consumidor, 5 é da distribuidora. O que acontece é que, para o resultado... Da, da distribuidora a gente não inclui o risco hidrológico porque o risco hidrológico está todo com, a todo com o consumidor então esse menos na verdade é uma receita então a receita da distribuidora com esses 5 megawatt-hora de sobrecontratação é, é um e para o consumidor essa receita é menor porque ele está carregando o risco hidrológico e esse risco hidrológico não não entra na conta da distribuidora então a nossa proposta é, é tentar tornar mais isonômico esse tratamento, onde que ambos consigam observar o mesmo resultado. Então, a proposta é incluir esse risco hidrológico nessa parcela, e aqui a gente está falando de uma parcela de sobrecontratação voluntária, né? Então, é, ninguém está incluindo um risco de uma parcela que, enfim. É, então, seria colocar esse risco hidrológico. Para a distribuidora, de forma que ambos obtenham o mesmo resultado. Tá? E aí a gente entende que esse dá um sinal mais adequado para a distribuidora, caso ela queira ficar sobrecontratada voluntariamente, que, que esse é o preço da, do, da compra de energia. Tá? Aí Em relação ao risco hidrológico, é, a gente está propondo voltá-lo à glosa de energia. É, a área entende que deve ser alterado esse incentivo para o combate à perda, porque de fato é um custo de compra de energia e quando a distribuidora está ineficiente no seu combate a perdas, é um custo que ela está imputando aos outros consumidores e, na verdade, é uma ineficiência dela. Então a gente entende que ele deve voltar para a glosa de energia. E, inclusive, é, a área entende que isso não causará um desequilíbrio. Porque esse valor geralmente numa situação crítica pode chegar a R$ 35 reais o megawatt hora, isso sempre estiver é ineficiente, né? Isso é sempre importante lembrar. E que também não há impedimento legal. Essa questão também foi é, um recurso da Light, né? Na qual ela entendia que na verdade não podia ser aplicado a glosa a, o risco hidrológico na glosa em nenhum momento. Esse, essa, esse recurso foi analisado pela procuradoria que entendeu que não que o repasse do risco hidrológico está garantido, mas que isso tem que ser observado com outras regras vigentes que incentivo à eficiência. É, e dessa forma a gente amonia os procedimentos de sobrecontratação e, e glosa. E por fim, é, o risco hidrológico ele também tem impacto no mecanismo de vendas de excedentes. E esse mecanismo ele foi regulamentado pela SRM no final do ano passado, né? E, Por esse mecanismo, a distribuidora sede vende energia para o mercado livre. e como funciona esse, esse, esse mecanismo? Né? É, a distribuidora, tudo que ela vender acima do seu limite de 105 mais a sobrecontratação involuntária é resultado da distribuidora. se ela vendeu mal, se ela vendeu bem, se enfim é, o resultado é da distribuidora, o consumidor fica indiferente. Já para o caso onde a distribuidora vende energia que estava de sobra atribuída ao, ao, ao consumidor, é, a, é, a regra é, é o seguinte: é, se for lucro, 50% é do consumidor, 50% é da distribuidora. E se for prejuízo, a distribuidora vai ressarcir esses consumidores. E o princípio básico desse mecanismo é. Após o MVE, a situação do consumidor tem que ser igual ou melhor à original. Ele não pode perder dinheiro porque a distribuidora participou da MVE. Então, a proposta é, de repasse desses resultados, é, que está no, no, no módulo 4, é a distribuidora vende essa energia no MVE, toda a receita vai para a CVA. Naturalmente, entra deduzindo lá dos custos. Em contrapartida, o resultado do mercado de curto prazo vai passar a ver, não ver mais uma venda, né? porque os seus montantes diminuíram. Então, é, esses são os dois primeiros movimentos. Após a publicação do despacho de involuntariedade, a gente é, recalcula quanto seria o resultado do MCP na posição original, sem o MVE. E aí, compara com o resultado do MVE, para ver se, a se o consumidor ficou indiferente, se a distribuidora vendeu da sua parte original. E aí, faz os ajustes. Se a distribuidora vendeu só da sua parte, como aquela receita estava na tarifa, passa para a distribuidora. Se, é, na verdade, a distribuidora vendeu a parte do consumidor. Se deu lucro, em relação à original, divide o valor, passa os 50% do distribuidor. Se deu prejuízo, a distribuidora restaura o consumidor. Aqui, Cris, só para fazer um complemento, que o mecanismo de venda de excedentes é mais um mecanismo que a agência criou para ajudar as distribuidoras com essas sobras. O core business da, da, da distribuidora não é vender energia. Então, aqui é é justo que se divida essas, essas, essa maior alocação e esse eventual excedente com o consumidor. É. E, em relação a essa alocação do excedente, é, o que foi proposto também no ProRet é que, na hora de apurar esse resultado da venda da energia pela distribuidora na parcela de cima... Que vai ser a comparação do preço que ela vendeu com o Pemix, que esse Pemix também carregue o risco hidrológico, para que ela não venda uma energia sem o risco, o risco fica o consumidor, e, e essa venda é voluntária, é de uma parcela voluntária, então a gente entende que o sinal adequado para ela participar do MVE é que carregue uma parcelinha do risco hidrológico também. Então, essas foram as propostas é, mais, mais complexas, né? É, teve outras propostas, que é a reestruturação do módulo, pequenas alterações de, de cobertura do SS com ER, e, mas, enfim, são, são ajustes menores em comparação a esses aqui apresentados. Então, é isso. Obrigada, Cristina. Bom, a Cristina fez uma excelente apresentação, então, peço licença para passar apenas a alguns pontos aqui do voto. É, trata-se de abertura de audiência pública para obter subsídios e informações adicionais sobre as propostas de aprimoramento dos procedimentos do módulo 4 e do submódulo 6.1 do Proret. Um conjunto de regras de cálculo de tarifas garante o equilíbrio econômico e financeiro das concessões de serviço público de distribuição de energia elétrica, as quais estão consolidadas no Proret. Quanto ao repasse tarifário dos custos da parcela A, energia, transporte e encargos, que representam atualmente a maior parcela da receita das distribuidoras, em média 70%, são adotados os seguintes procedimentos de cálculo: cobertura tarifária econômica, previsão de risco hidrológico, bandeiras tarifárias, CVA, sobrecontratação de energia e exposição ao mercado de curto prazo e neutralidade da parcela A. A cobertura tarifária econômica é o procedimento de cálculo de maior representatividade no valor das tarifas, uma vez que cobre os custos das obrigações contratuais e legais das distribuidoras para o atendimento do mercado, considerando as condições vigentes no momento do processo tarifário. Já as bandeiras tarifárias e os componentes financeiros buscam neutralizar as variações dos custos da parcela A. Que ocorrem entre os eventos tarifários. No entanto, dadas as regras do atual modelo de comercialização de energia elétrica, esses componentes financeiros, sobretudo CVA de energia, têm tido impactos relevantes nos reajustes e revisão das tarifas. A primeira, a primeira versão do módulo 4 do PRORET, aprovada em 2016, instituiu vários aperfeiçoamentos nos procedimentos de cálculo da CVA e da sobrecontratação de energia. Com destaque para a definição de três, de três métodos para apuração do saldo da CVA: método 1, um, variações de custos, método 2, variações de preços, e método 3, ajustes financeiros. O repasse do ajuste da glosa de perdas ineficientes de energia e do resultado de compras e vendas de energia no mercado de curto prazo, em componente financeiro específico, observando o mesmo período de apuração da CVA, nos últimos 12 meses. O repasse do ajuste financeiro do resultado no mercado de curto prazo, pela apuração da sobrecontratação e exposição involuntária acima dos limites regulatórios, apenas a verificação do nível de contratação das distribuidoras no ano civil e da definição dos montantes involuntários pela ANEL, a consideração dos efeitos financeiros decorrentes da recontabilização dos resultados do MCP pela CCE, pelo prazo de cinco anos. E a exclusão do risco hidrológico na formação do preço médio da energia comprada, o PMIX, exceto para os contratos de disponibilidade, para fins de cálculo dos ajustes financeiros da glosa de perdas ineficientes de energia e do resultado no mercado de curto prazo. Devido ao volume de informações e à complexidade das regras de cálculo envolvidas na apuração do saldo da CVA, os avanços metodológicos instituídos pelo módulo 4 do, do ProHET só puderam ser implementados com o desenvolvimento de um sistema de cálculo e de um banco de dados estruturado, que consolida as informações dos processos tarifários aprovados pela Anel, dos pagamentos bilaterais efetuados pelas distribuidoras e das liquidações centralizadas processadas pelo operador do, nacional do sistema e pela Câmara de comercialização de energia elétrica. Essas ferramentas foram desenvolvidas pela SGT e pela SFF, visando a qualidade e eficiência dos processos tarifários e da fiscalização da Anel. Após quatro anos de aplicação do módulo 4 do PRORET, a SGT identificou oportunidades de aprimoramento nas metodologias e procedimentos de cálculo no saldo da CVA e do repasse da sobrecontratação de energia e exposição ao MCP, além de atualizações necessárias nas regras de repasse dos preços dos contratos de compra de energia. Em geral, as propostas tratam de correção de incentivos, de garantir o equilíbrio na alocação de riscos e custos entre distribuidores e consumidores, de preenchimentos de lacunas regulatórias em relação aos procedimentos de cálculo que já são realizados sem a devida expressão na norma, da reestruturação e organização do Proret da atualização de referências à legislação e outras normas, vi normas vigentes, bem como de outros ajustes de menor impacto. Também foram analisados pleitos apresentados pelas distribuidoras por meios de recursos ou requerimentos administrativos nos, nos reajustes e revisões tarifárias, porque de dependerem de alterações do Proret, foram endereçados que por dependerem de alterações do Proret, foram endereçados a essa audiência pública. Adicionalmente, avaliou-se a proposta da ABRAD de alteração da portaria interministerial número 25 relativa à remuneração do cálculo da CVA pela taxa Selic, conforme solicitação do Ministério de Minas e Energia, constante do ofício 59 de 2018. Os fundamentos e os impactos das propostas de aprimoramento da regulamentação dos componentes financeiros, Estão detalhados na nota técnica 73 e no relatório de análise de impacto regulatório número 1 de 2019 da SGT, que serão disponibilizados em audiência pública. Bom, eu vou passar pontos específicos aqui da metodologia, acho que para a definição de data base para cobertura tarifária, a Cris passou muito bem, então vou chamar a atenção para a alteração número 3. Que é a glosa de perda de, de, perda de energia ineficiente? Bom, em consonância com as cláusulas do contrato de concessão, a cobertura tarifária para fazer frente aos custos de aquisição de energia deve observar os limites regulatórios para as perdas de energia. Neste sentido, caso o nível realizado de perdas seja superior ao nível regulatório, haverá um custo de compra de energia não arcado pelas tarifas homologadas. Por sua vez, na apuração do saldo da CVA, para as empresas cuja perda real é superior à perda regulatória, é calculado o ajuste da glosa de perda de energia ineficiente, de modo que não haja repasse às tarifas da variação dos preços de energia sobre o montante de perda acima do nível regulatório. Para a apuração do montante de perda de energia ser glosado, o mercado regulatório é sazonalizado pelo perfil da carga real mensal da distribuidora. Isso significa que a glosa da energia mantém uma proporção fixa em relação à carga realizada em cada mês de apuração da CVA. Para a distribuidora eficiente, aquela cuja perda real é inferior à perda regulatória, não há ajuste de glosa de perda ineficiente de energia a ser feito, ou seja, seu valor é nulo. Isso significa que o ganho financeiro dessa concessionária corresponde à diferença entre a perda regulatória e a perda real, valorada a tarifa média de cobertura. A Light tem contestado a legalidade e a racionalidade dessa metodologia por meio de requerimentos administrativos e recursos apresentados nos seus processos tarifários, bem como no pedido de reconsideração interposto em face do despacho 652 de 2016. Que estabeleceu a vigência do módulo 4 do PRORET. A concessionária defende que a sazonalização do mercado regulatório pelo perfil de carga real mensal distorce o resultado do ajuste da glosa de perdas e ofende a garantia da neutralidade da parcela A, prevista no contrato de concessão. Segundo a empresa, a distorção é mais evidente nas áreas de concessão, onde as perdas de energia sofrem grande influência das temperaturas elevadas. Fazendo com que parte das perdas de energia verificada nos meses quentes seja realocada nos meses frios. Como o preço da energia é diferente nesses períodos, a valoração da glosa de energia é impactada pela ressazonalização no mercado regulatório. A pedido, o pedido de reconsideração da Light foi deliberado pela diretoria da ANEL na última terça-feira, dia 11 de junho de 2019, durante a vigésima reunião pública ordinária. Quando decidiu-se pelo não conhecimento do pedido, pela intempestividade e pretensão de impugnar ato normativo, geral e abstrato, e de ofício em análise de mérito por ratificar a legalidade da resolução normativa 703 e do despacho anel 652 de 2016, que aprovaram as regras do módulo 4 do PRORET. Entretanto, tendo em vista se tratar de pleito recorrente de alteração de metodologia do cálculo da CVA, a SGT reexaminou os argumentos apresentados pela Light no âmbito do processo de aprimoramento do módulo 4 do PRORET. Dentre os contra-argumentos apresentados pela SGT, destacam-se a perda de energia guarda relação direta com a carga real do mês e não com o mercado mensal faturado, em função das próprias características de faturamento. A não sazonalização do mercado regulatório pela carga real pode dar um, um sinal perverso às distribuidoras, Incentivando-as a combater perdas de energia apenas no verão e desestimulando esse combate no inverno. A metodologia vigente é coerente com o submódulo 2.6 do PRORET, que defende níveis eficientes de perda de energia para um período de 12 meses, sem levar em consideração a sazonalidade das perdas reais. A sazonalização do mercado regulatório não compromete a neutralidade da parcela A, garantida pelo contrato de concessão uma vez que o somatório do montante de glosa dos 12 meses permanece inalterado. Pelo exposto, conclui-se pela manutenção da regra vigente. Passo agora à inclusão do risco hidrológico no preço médio da energia. A proposta de aprimoramento do módulo 4 do PRORET de eventual maior impacto diz respeito à consideração do risco hidrológico no preço médio da energia comprada, no PMIX para fins de cálculo da CVA de energia, do repasse de sobrecontratação de energia, dos efeitos do mecanismo de venda de excedentes e do ajuste da glosa de perdas de energias ineficientes. A possibilidade de inclusão do risco hidrológico no preço médio da energia contratada também foi objeto do citado pedido de reconsideração da Light, que requereu que a metodologia atual retroagisse a janeiro de 2013, com o fundamento de que a legislação conferiu repasse integral do risco hidrológico às tarifas. Entretanto, pelo entendimento da Procuradoria Federal junto à ANEL, constante do parecer 632 de 2017, o qual foi acompanhado por essa diretoria colegiada, a consideração do risco hidrológico no preço médio da aquisição de energia é uma opção metodológica disponível ao regulador que deve avaliar a sua conveniência considerando os objetivos da regulação. Além disso, o direito de repasse às tarifas dos custos de aquisição de energia elétrica, incluindo o risco hidrológico não pode ser considerado de forma isolada sem observar os outros mecanismos de incentivo à eficiência e modicidade tarifária previstos nos contratos de concessão, na legislação e na regulamentação setorial. Bom, a crise explicou muito bem esse ponto. Então, aqui eu passo adiante e no item mecanismo de venda de excedentes, Aqui, aqui se trata de colocar no ProreT um, um, o procedimento que já vem sendo aplicado pela SRM. Né? Os outros ajustes que estamos propondo a Chris citou rápido, então vou passar um, um aqui bem, bem rapidamente a estruturação do módulo 4 do ProreT, encaminhamento de informações mensais pelas distribuidoras, Separação do encargo de serviço de sistema do encargo de energia de reserva na parcela de encargos da CVA, concatenação das faturas de compra de energia com a liquidação do mercado de curto prazo na parcela de energia da CVA, definição dos proced do procedimento de retirada de custos ineficientes e de consideração dos custos fixos na parcela de rede básica da CVA. Desconsideração da inadimplência no mercado de curto prazo, curto prazo e da inadimplência por desligamento, exclusão da dedução do custo de PID incidente sobre a receita de bandeiras, atualização da regra de compensação financeira dos acordos bilaterais, conforme versão atual da Resolução Normativa 711 de 2016, e atualização das regras de repasse dos preços dos contratos de compra de energia, conforme legislação em vigor. Para finalizar, então destaco a seguir questões relacionadas ao monitoramento e à avaliação dos resultados dos aprimoramentos metodológicos propostos nessa audiência, conforme disposto na norma de organização número 40, aprovada pela Resolução Normativa 798 de 2017, que dispõe sobre a realização de análise de impacto regulatório no âmbito da agência, deverão constar nos atos normativos a previsão de prazo para a realização da análise do resultado regulatório, ARR. Assim como o AIR, o ARR é um processo sistemático de análise baseado em evidências que orienta e subsidia a tomada de decisão da agência, retroalimentando o ciclo de gestão da regulação, de forma a melhorar a qualidade e a efetividade dos regulamentos. Enquanto o AIR analisa ex ante os possíveis impactos das alternativas de ações disponíveis para o enfrentamento de um problema regulatório, o ARR analisa ex post a efetividade e eficiência da alternativa escolhida em alcançar os objetivos pretendidos pelo regulamento. Então, seguindo as boas práticas regulatórias recomendadas pela OCDE e pela Casa Civil,. A ANEL tem como iniciativa estratégica a institucionalização do ciclo completo de gestão da regulação, que se inicia com a inscrição de um problema na agenda regulatória e passa pelas fases de análise de impacto de alternativas, formulação, implementação, monitoramento e avaliação dos resultados da regulação. Nesse sentido, conforme dispõe da norma 40, dentre os aspectos que devem ser tratados no relatório de AIR consta a identificação de formas de acompanhamento e fiscalização dos resultados decorrentes do novo regulamento o proético cuja estrutura geral foi aprovada em 24 de maio de 2011 pela resolução normativa 435 significou um grande avanço nesse sentido na medida em que consolidou toda a regulamentação acerca dos processos tarifários das concessionárias e permissionárias de distribuição bem como das concessionárias de transmissão e geração. A título de exemplo, quando foi aprovada a primeira versão do módulo 4 do PRORET, foram revogadas 10 resoluções da ANEL que tratavam das metodologias de cálculo dos componentes financeiros das tarifas, contribuindo para consolidar o estoque regulatório da agência. Agora temos a primeira oportunidade de avaliar os resultados desse regulamento e propor aprimoramentos. Quanto às próximas avaliações, a SGT esclareceu que, atualmente, a ANEL tem proposto a alteração das regras de cálculo sempre que ocorre um fato motivador para tanto, como é o caso da criação de uma nova obrigação legal ou das alterações, da alteração de cláusulas econômicas do contrato de concessão por meio de aditivos. Entretanto, dado a crescente relevância dos componentes financeiros no cálculo das tarifas, Faça necessário um monitoramento constante do descasamento entre a cobertura tarifária e os custos realizados pela parcela A. Por isso, uma das propostas de aprimoramento do módulo 4 consiste justamente em disciplinar o encaminhamento mensal pelas distribuidoras dos dados relativos aos pagamentos dos custos da parcela A. A SGT destacou ainda que essa medida vai ao encontro da regra de revisão tarifária extraordinária. Regulamentada no submódulo 2.9 do PRORET, o qual define dois indicadores de evidência de desequilíbrio econômico-financeiro das distribuidoras, que podem ser utilizados para o monitoramento mensal dos componentes financeiros a serem incluídos no reajustes e revisões tarifárias. Além disso, o próprio resultado das contas bandeiras, que também compõem a apuração do saldo da CVA Energia já é acompanhado mensalmente pela ANEL e divulgado na internet, devendo ser considerado no monitoramento mensal dos componentes financeiros. Para o nível de contratação das distribuidoras, a SGT avaliou que o monitoramento deve ser feito anualmente, após a realização do ano civil e da definição dos montantes sobre contratação e exposição involuntária pela ANEL. Quanto ao prazo para a realização do ARR, propõe que seja realizada em quatro anos. Com isso, busca-se garantir previsibilidade aos agentes econômicos quanto ao período de possível alteração das regras. Quanto à avaliação dos efeitos conjuntos dos regulamentos, destaco que a primeira RR realizada pela ANEL, que tratou da regulamentação do setor de distribuição de energia elétrica, considerando os vários mecanismos de incentivo regulatórios existentes, o que permitiu avaliar o desempenho global das concessionárias em termos de. Qualidade e eficiência do serviço prestado. Dessa forma, recomendo à SGT realizar um ARR conjunto dos módulos 3 e 4 do PRORET, que tratam respectivamente da cobertura tarifária econômica e dos componentes financeiros, uma vez que o impacto da parcelar nos reajustes e revisões tarifárias dependem da composição entre a tarifa econômica e financeira. Esta proposta poderá ser an analisada pela Superintendência no período de realização da abertura de, da, da realização da audiência pública. Passo então ao dispositivo. Diante do exposto, considerando que consta do processo 48.500.006254 de 2018, voto pela instauração de audiência pública na modalidade intercâmbio documental com duração de 45 dias no período de 21 de junho a 4 de agosto, quando serão disponibilizados a nota técnica 73, a nota técnica complementar 113 e o relatório de análise de impacto regulatório número 1 de 2019, bem como as minutas de resolução normativa do módulo 4 e submódulo 6.1 dos procedimentos de regulação tarifária proret, visando obter subsídios e contribuições adicionais a proposta de aprimoramento da regulamentação da conta de variação de valores de itens da parcela CVA da sobrecontratação de energia e exposição ao mercado de curto prazo MCP dos demais componentes financeiros e das regras de repasse dos preços dos contratos de compra de energia é o voto. Em discussão. Bem, eh, doutora Elisa, parabéns pelo voto. O voto está bastante, bastante denso, bastante detalhado. Também parabéns pela apresentação, Cristiane. Errei o nome, não? Cristina, desculpa. Cristina. E, e dizer que. Vou lhe auxiliar hoje, tá? Tá, muito obrigado. E, e de fato, eh, a parcela A, ela merece uma atenção muito grande pela ANEL. É, claro, nós não estamos tratando de toda a parcela A, mas o, o ponto específico aqui sobre a contratação, é, cobertura, itens da parcela A, CVA e demais componentes financeiros e regras de repasse dos contratos de compra de energia merecem uma atenção, porque sempre estamos discutindo. É, em algum momento, as distribuidoras as reclamam porque a cobertura não foi suficiente. Em alguns momentos. É, há também, às vezes, a, a discussão de que o risco hidrológico, por exemplo, foi o caso trazido aqui pelo Dr. Ricardo Vidiniche, acredita que talvez o recurso esteja é, exagerado. Então, colocar luz nessas discussões é importante, dado o peso que há da parcela A na, na, na tarifa do consumidor. Então, eu diria também que outro ponto importante da proposta que está sendo trazida é a proposta de consolidação de outras regulamentações supervenientes que foram, que são implementadas pela ANEL, a exemplo do, do MVE, que foi aprovado no fim do ano. É uma proposta que vai para a audiência pública, acredito que será intensamente discutido por parte das distribuidoras, e também peço que o Conselho de Consumidores aí muito atentamente eh, participe dessa discussão para que ao fim tenhamos mais elementos para sempre responder que o que a ANEL busca é encontrar o, o exato valor de cobertura a fornecer sempre para as empresas. Não temos nenhum interesse de dar uma cobertura a mais, porque aí estaríamos onerando excessivamente o consumidor, nem também dar a menos cobertura a menos porque quando fazemos isso sufocamos financeiramente as distribuidoras o que também em alguma medida pode comprometer a prestação de serviço de distribuição de energia elétrica. Então feito esses comentários passo para a votação acompanhe relatora também voto com relatora eu também acompanho a relatora e proclamo que a diretoria da Anel aprovou por unanimidade, pela instauração de audiência pública na modalidade de intercâmbio documental, com duração de 45 dias, compreendida no período de 21 de junho a 4 de agosto, quando serão disponibilizadas a nota técnica 73 de 2019, a nota técnica complementar 113, também de 2019, o relatório de análise de impacto regulatório 1 de 2019 e as minutas de resolução normativa do módulo 4 e do submódulo 6.1 dos procedimentos de regulação tarifária proret, visando obter subsídios e contribuições adicionais à proposta de aprimoramento da regulamentação da conta de variação de valores dos itens da parcela A, CVA, da sobrecontratação de energia e exposição ao mercado de curto prazo, MCP, dos demais componentes financeiros e das regras de repasse dos preços dos contratos de compra de energia. Esse era o último item da pauta de hoje, sendo assim, declaro encerrada a 21ª reunião pública ordinária da diretoria. Desejo boa tarde a todos.